No Esportes da Sorte você se diverte até de graça! Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o Esportes da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Uma coisa não dá pra negar. A evolução está no DNA dos brasileiros. Aqui tudo ganha uma cara, um tempero, uma energia que é só nossa. Foi assim com a arte, com a música e até com a indústria. E é dessa capacidade de evoluir que está nascendo uma nova história. Vem aí, a Selen, a nova companhia de energia do Brasil. Uma empresa que nasce do legado da nossa primeira refinaria, a refinaria de Mataripe, com o compromisso de investir, de gerar oportunidades, de evoluir com você e com o país. Evoluir o setor de energia e combustíveis, evoluir a relação com a sociedade, evoluir para valer e para acelerar o desenvolvimento. Mas claro, com responsabilidade, respeito ao meio ambiente, às pessoas e à diversidade. Este é só o primeiro passo e contamos com você para dar os próximos. Acelem, energia para acelerar. Aqui tem Unimed. Sempre que você encontrar essa frase, saiba que ela significa bem mais que um plano de saúde. Você vai encontrar gente que se importa com o bem-estar e com a vida das pessoas em tudo que faz. Uma rede de cuidado e proteção que cresce a cada dia e abraça todo o Brasil. Por isso, somos lembrados e reconhecidos pelos brasileiros. Uma confiança que nos impulsiona a cooperar para a evolução e a transformação do nosso sistema de saúde. Aqui tem propósito. Aqui tem cuidado. Aqui tem Unimed. Você sabe de onde vem o seu alimento? Há mais de 20 anos no mercado baiano, a Canaã é referência quando se fala em qualidade de produtos e operações logísticas no ramo da distribuição de alimentos. Essa credibilidade foi conquistada pelo compromisso de apresentar soluções eficientes em serviço e alimento, com um fluxo desenvolvido e cumprido rigorosamente em cada etapa, desde o setor comercial, passando pelo recebimento dos fornecedores e controle de qualidade, logística, com os equipamentos mais completos de monitoramento, até, enfim, a entrega ao cliente. Hoje somos uma empresa com um portfólio altamente diversificado no segmento do food service, onde distribuímos marcas relevantes no cenário nacional e distribuímos para todas as redes de hotéis, nos segmentos de indústria, concessionários industriais, boutiques de carne, e tantos outros tipos de lugares onde a Bahia necessita de ser bem atendida. Temos o orgulho de dizer para o público baiano que essa empresa é uma empresa genuinamente baiana, com capital próprio, uma empresa bem estabelecida, onde fornecemos toda a linha de produtos para a mesa do consumidor baiano de uma forma bem elegante, bem tradicional e bem atendida em todos os segmentos do mercado. Bom, agora você pode dizer com propriedade que sabe muito bem de onde vem a comida que chega à sua mesa. Porque onde tem alimento, tem Canaã. Canaã, a nossa marca é o nosso serviço. Nós da Alimentos Dulá queremos agradecer a você que nos visitou durante a 12ª edição da Super Bahia. Bar, restaurante, supermercado, atacadista, dizer que a Dulá está no mercado há 25 anos, prospectando, entregando, fazendo um serviço de excelência para que o consumidor possa levar a nossa marca para dentro da sua despensa. E dizer a você, comerciante, consumidor final, valorize a indústria regional. A Dulá gera emprego e renda dentro do estado e em todo o Nordeste. E ano que vem estamos aqui, se Deus permitir. Procurando pela melhor internet do Nordeste é a ITS Brasil. Melhor internet do Nordeste, conexão de qualidade real, acesso a jogos e séries e a sua empresa com internet segura. São planos acessíveis para todos os bolsos. R$ 149,90 no plano empresarial com 200 megabytes e 500 megabytes por R$ 99,90 no plano residencial. Baixe o app ITS Brasil e garanta a melhor internet para sua casa e para sua empresa. 71 3402 0800 e itsbrasil.net. Vem ser de verdade, vem, vem. Vem ser de verdade, vem, vem. Se vencer de verdade, é ser de verdade. A verdade sempre cai, assim como luzes que acendem as casas das comunidades. Em união e formam um céu com milhares de sonhos em busca de transformação. Vem ser de verdade, pega a visão. Vencedores serão aqueles que ousarem ser como são. Vem ser de verdade, veste Multivix. Inscreva-se. Hoje a nossa missão é jogar junto, é vibrar, é ser mais um ao lado do Esquadrão de Aço. Vitalmed, patrocinadora oficial do Bahia. Fala nação, beleza? Aqui é o Cauli, tô passando aqui para contar para vocês da nova parceria do Bahia com a U Dynamic Academy, que é uma universidade com mais de 20 mil alunos e 15 idiomas para vocês. U Dynamic Academy, nova patrocinadora oficial do Bahia. Aproveitando, Cauli, chama nosso torcedor pro jogo de sábado em inglês, vai. Hello, guys. Tomorrow is a decision day at Fonte Nova, and we are counting on you, Bahia fans, on our road to the final. Let's go. Arias, fala sobre a emoção de voltar a defender o seu país. Bueno, sempre é uma alegria, sempre um orgulho para mim ir à seleção. He ido durante muchos años, pero bueno, siempre que veo el llamado, que veo la convocatoria, pues es un orgullo y una alegría estar allí. Creo que nunca te cansas de ir a representar tu país. Un juego importante contra a España y también contra Rumania. ¿O cuánto jugar contra adversarios europeos es bueno para la selección? Siempre, siempre es bueno. Son obviamente juegos importantes. Para nosotros no lo tomamos como un amistoso, sino como un juego de preparación para lo que viene. Rivales fuertes, europeos, que juegan diferente a, un poco al fútbol suramericano pero creo que es un paso importante para lo que viene, que es la preparación a Copa América. Por outro lado, você vai perder alguns jogos do Bahia. É uma sensação ruim ao mesmo tempo? Sim, sim, obviamente, obviamente. Creo que são partidos importantes os que vêm, tanto para mim que estou jogando, que me estou sentindo bem, que estou em ritmo de competência bastante bueno. É difícil irme assim. Obviamente quero jogar sempre em meu equipo, pero bueno, esse é o dever llama e a seleção também é muito importante. Puede que ahora sea yo el único que vaya, pero en un futuro, y espero que sea así, que vayan otros jugadores del equipo a representar su país. Creo que es importante eso, y va a pasar siempre, siempre que vas a selección, pues va a pasar eso. Toca dejar un poco al lado del equipo y enfocarse en la selección. Antes de você sair, o Bahia pode ter um jogo importante para confirmar a vaga na final do Campeonato Baiano. Como você avalia esse momento do time e o seu momento? Bueno, el momento del equipo creo que es bastante bien, a pesar de que se tengan errores y por ahí no se haya conseguido sacar, por decirlo así, el juego que tenemos. Lo importante es ganar, es conseguir los triunfos. Creo que lo más importante se ha conseguido y como siempre lo he dicho, es tomarse todos los campeonatos con la misma seriedad. Que aqui para nós é importante para o que vem em frente. Todo mundo aí, Marcos? Ok. Vontade de começar o vídeo agora. Preparação pro jogo de amanhã, né, compadre? Vamos aí agora, vamos trabalhar certinho pra gente amanhã. Ó, produção aí, ó. Vambora. Amanhã é mais uma madeirada naquele digital. Vai, Bahia. Como é que o Pivetinho até pediu pra você fazer lá em Caxias? Como é? Mostra aí ele fazendo. Pronto pra guerra. Vamos pra batalha. Ó. Mostra aí de novo. Aqui é quando o guerreiro chama pra batalha e tá pronto pra ela. Acima. Bora, porra. Daqui que vem a magia, né? Fala. Ainda, homem, ainda, esquece. Aqui, ó. Só lá ele, filho. Esquece. De sempre, né? Magnésio, ômega 3, multivitamínico, cúrcuma, cafeína, para otimizar o desempenho desses caras e evitar que possa ocorrer uma lesão. E tá dando certo, né? Sem lesão, graças a Deus. E vamos lá. Pronto pra esse sol? Parece que não treina de tarde, mas parece que é mais quente ainda. Tá bravo. Mas é bom, né? É. Um dia ou outro podia dar uma baixada, né? A temperatura, uns 20. Uns 20? É. 20 aqui a gente já tá já com um casaco já. É. Bem frio. Aqui também é demais, né? Quase dá o que, uns 30. Mas aqui em dias d'água é mais quente do que... É pior do que lá, né? É. Verdade. Aqui é brabo. Não é não, Danilão? É. Aqui em dias d'água mais quente do que... É mais quente Salvador, do que Salvador. Né? Tá é brabo. Olha, mas o ventinho agora aí... Dá uma amenizada, que é verdade, hoje, cara. Esses últimos dias aí foram bravos, né? Pesado. Olha, ó, filma 10 mil ali, ó. 10 mil? 10 mil ali, ó. Vai 10 mil. Vai 10 mil. É, manda. Mas se você eu não vou, você não vai fazer não, 10 mil. Você não tem treino, não? Não tô pensando no outro goleiro, né? Vai ser pipoca pra mim, pô. Vai ser pipoca pra mim. No final a gente filma aí três pênaltis. Já te contei, eu já contei a... Por que você tá fazendo gol? Porque aqui a gente deita em você, pô. Aí você vai puto pro jogo. Calma, calma. Essa aqui, ó, pra você, ó. A do jogo. A do jogo, a do jogo. Eu gosto de pressão. Espera que tá difícil. Ó. Espera aí, rapaz. Aqui, ó. Agora vai, agora vai. Aí, ó. Ah! Eita. Viajou longe. Ele foi bom. O chute era esse. Essa é a quebrada do... Aqui, ó, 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 ó. Viu? Boa! Quem for terminando, 5 joelhadas agora, se acelera um pouquinho mais. Bora! Boa! Boa! Aí! Boa! É isso aí! Sai! Vai, corre! Nossa! Que passe ruim! Pelo amor de Deus, Gilberto! Ô, Gilberto! Oi! Boa, moço! Deu medo! Bora, Ebra! Bora, Ebra! Viu agora? Você não viu. Lateral, ó. Vai começar costas, frente, costas e acelera. Cordeira, cordeira, entrou costas e... Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Bora, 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 bora. Isso, Juba. E aí? Boa! Menciona! Boa, isso aí, Adriel. Boa! Sabia que no Esportes da Sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o Esportes da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Uma coisa não dá pra negar. A evolução está no DNA dos brasileiros. Aqui tudo ganha uma cara, um tempero, uma energia que é só nossa. Foi assim com a arte, com a música e até com a indústria. E é dessa capacidade de evoluir que tá nascendo uma nova história. Vem aí, a Selen, a nova companhia de energia do Brasil. Uma empresa que nasce do legado da nossa primeira refinaria, a refinaria de Mataripe, com o compromisso de investir, de gerar oportunidades, de evoluir com você e com o país. Evoluir o setor de energia e combustíveis, evoluir a relação com a sociedade, evoluir para valer e para acelerar o desenvolvimento. Mas claro, com responsabilidade, respeito ao meio ambiente, às pessoas e à diversidade. Este é só o primeiro passo e contamos com você para dar os próximos. Acelem, energia para acelerar. Aqui tem Unimed. Sempre que você encontrar essa frase, saiba que ela significa bem mais que um plano de saúde. Você vai encontrar gente que se importa com o bem-estar e com a vida das pessoas em tudo que faz. Uma rede de cuidado e proteção que cresce a cada dia e abraça todo o Brasil. Por isso, somos lembrados e reconhecidos pelos brasileiros. Uma confiança que nos impulsiona a cooperar para a evolução e a transformação do nosso sistema de saúde. Aqui tem propósito. Aqui tem cuidado. Aqui tem Unimed. Você sabe de onde vem o seu alimento? Há mais de 20 anos no mercado baiano, a Canaã é referência quando se fala em qualidade de produtos e operações logísticas no ramo da distribuição de alimentos. Essa credibilidade foi conquistada pelo compromisso de apresentar soluções eficientes em serviço e alimento, com um fluxo desenvolvido e cumprido rigorosamente em cada etapa, desde o setor comercial, passando pelo recebimento dos fornecedores e controle de qualidade, logística, com os equipamentos mais completos de monitoramento, até, enfim, a entrega ao cliente. Hoje somos uma empresa com um portfólio altamente diversificado no segmento do food service, onde distribuímos marcas relevantes no cenário nacional e distribuímos para todas as redes de hotéis, nos segmentos de indústria, concessionários industriais, boutiques de carne e tantos outros tipos de lugares onde a Bahia necessita de ser bem atendida. Temos o orgulho de dizer para o público baiano que essa empresa é uma empresa genuinamente baiana, com capital próprio, uma empresa bem estabelecida, onde fornecemos toda a linha de produtos para a mesa do consumidor baiano de uma forma bem elegante, bem tradicional e bem atendida em todos os segmentos do mercado. Bom, agora você pode dizer com propriedade que sabe muito bem de onde vem a comida que chega à sua mesa. Porque onde tem alimento, tem Canaã. Canaã, a nossa marca é o nosso serviço. Nós da Alimentos Dulá queremos agradecer a você que nos visitou durante a 12ª edição da Super Bahia. Bar, restaurante, supermercado, atacadista. Dizer que a Dulá está no mercado há 25 anos, prospectando, entregando, fazendo um serviço de excelência para que o consumidor possa levar a nossa marca para dentro da sua despensa. E dizer a você, comerciante, consumidor final, valorize a indústria regional. A Dulá gera emprego e renda dentro do estado e em todo o Nordeste. E ano que vem estamos aqui, se Deus permitir. Procurando pela melhor internet do Nordeste é a ITS Brasil. Melhor internet do Nordeste, conexão de qualidade real. Acesse jogos e séries e a sua empresa com internet segura. São planos acessíveis para todos os bolsos. R$ 149,90 no plano empresarial com 200 megabytes e 500 megabytes por R$ 99,90 no plano residencial. Baixe o app ITS Brasil e garanta a melhor internet para sua casa e para sua empresa. 71 3402 0800 e itsbrasil.net. Vem ser de verdade, vem, vem. Vem ser de verdade, vem, vem. Se vencer de verdade, é ser de verdade. A verdade sempre cai, assim como luzes que acendem as casas das comunidades. Em união e formam um céu com milhares de sonhos em busca de transformação. Vem ser de verdade, pega a visão. Vencedores serão aqueles que ousarem ser como são. Vem ser de verdade, veste Multivix. Inscreva-se. Hoje a nossa missão é jogar junto, é vibrar, é ser mais um ao lado do Esquadrão de Aço. Vitalmed, patrocinadora oficial do Bahia. Fala nação, beleza? Aqui é o Cauli, tô passando aqui para contar para vocês da nova parceria do Bahia com a U Dynamic Academy, que é uma universidade com mais de 20 mil alunos e 15 idiomas para vocês. U Dynamic Academy, nova patrocinadora oficial do Bahia. Aproveitando, Cauli, chama nosso torcedor pro jogo de sábado em inglês, vai? Hello guys, tomorrow is a decision day at Fonte Nova and we are counting on you Bahia fans on our road to the final, let's go! Sabia que no Esportes da Sorte você se diverte até de graça! Teste sua sorte a partir de R$1 e ganha até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o Esportes da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Uma coisa não dá pra negar. A evolução está no DNA dos brasileiros. Aqui tudo ganha uma cara, um tempero, uma energia que é só nossa. Foi assim com a arte, com a música e até com a indústria. E é dessa capacidade de evoluir que tá nascendo uma nova história. Vem aí, a Selen, a nova companhia de energia do Brasil. Uma empresa que nasce do legado da nossa primeira refinaria, a refinaria de Mataripe, com o compromisso de investir, de gerar oportunidades, de evoluir com você e com o país. Evoluir o setor de energia e combustíveis, evoluir a relação com a sociedade, evoluir para valer e para acelerar o desenvolvimento. Mas claro, com responsabilidade, respeito ao meio ambiente, às pessoas e à diversidade. Este é só o primeiro passo e contamos com você para dar os próximos. Acelem, energia para acelerar. Aqui tem Unimed. Sempre que você encontrar essa frase, saiba que ela significa bem mais que um plano de saúde. Você vai encontrar gente que se importa com o bem-estar e com a vida das pessoas em tudo que faz. Uma rede de cuidado e proteção que cresce a cada dia e abraça todo o Brasil. Por isso, somos lembrados e reconhecidos pelos brasileiros. Uma confiança que nos impulsiona a cooperar para a evolução e a transformação do nosso sistema de saúde. Aqui tem propósito. Aqui tem cuidado. Aqui tem Unimed. Você sabe de onde vem o seu alimento? Há mais de 20 anos no mercado baiano, a Canaã é referência quando se fala em qualidade de produtos e operações logísticas no ramo da distribuição de alimentos. Essa credibilidade foi conquistada pelo compromisso de apresentar soluções eficientes em serviço e alimento, com um fluxo desenvolvido e cumprido rigorosamente em cada etapa, desde o setor comercial, passando pelo recebimento dos fornecedores e controle de qualidade, logística, com os equipamentos mais completos de monitoramento, até, enfim, a entrega ao cliente. Hoje somos uma empresa com um portfólio altamente diversificado no segmento do food service, onde distribuímos marcas relevantes no cenário nacional e distribuímos para todas as redes de hotéis, nos segmentos de indústria, concessionários industriais, boutiques de carne e tantos outros tipos de lugares onde a Bahia necessita de ser bem atendida. Temos o orgulho de dizer para o público baiano que essa empresa é uma empresa genuinamente baiana, capital próprio, uma empresa bem estabelecida, onde fornecemos toda a linha de produtos para a mesa do consumidor baiano de uma forma bem elegante, bem tradicional e bem atendida em todos os segmentos do mercado. Bom, agora você pode dizer com propriedade que sabe muito bem de onde vem a comida que chega à sua mesa. Porque onde tem alimento, tem Canaã. Canaã, a nossa marca é o nosso serviço. Da da Alimentos Dulá, queremos agradecer a você que nos visitou durante a 12ª edição da Super Bahia. Bar, restaurante, supermercado, atacadista. Dizer que a Dulá está no mercado há 25 anos, prospectando, entregando, fazendo um serviço de excelência para que o consumidor possa levar a nossa marca para dentro da sua despensa. E dizer a você, comerciante, consumidor final, valorize a indústria regional. A Dulá gera emprego e renda dentro do estado e em todo o Nordeste. E ano que vem estamos aqui, se Deus permitir. Procurando pela melhor internet do Nordeste é a ITS Brasil. Melhor internet do Nordeste, conexão de qualidade real. Acesse jogos e séries e a sua empresa com internet segura. São planos acessíveis para todos os bolsos. R$ 149,90 no plano empresarial com 200 megabytes e 500 megabytes por R$ 99,90 no plano residencial. Baixe o app ITS Brasil e garanta a melhor internet para sua casa e para sua empresa. 71 3402 0800 e itsbrasil.net. Vem ser de verdade, vem, vem. Vem ser de verdade, vem, vem. Se vencer de verdade, é ser de verdade. A verdade sempre cai, assim como luzes que acendem as casas das comunidades. Em união e formam um céu com milhares de sonhos em busca de transformação. Vem ser de verdade, pega a visão. Vencedores serão aqueles que ousarem-se como são. Vem ser de verdade, veste Multivix. Inscreva-se. Na quarta-feira, mas a gente consegue observar todo o elenco tricolor já por aqui aquecendo. Nesse momento, o Gabriel Xavier, o Gilberto também por aqui. No gol, Adriel, Marcos Felipe, jogador titular do Bahia, o goleiro, passou por aqui. Tanto ele quanto o Canu foram poupados para o jogo de logo mais. Na equipe do GQE também todos os jogadores disponíveis para o técnico Gabardo Júnior, além, claro, a exceção, obviamente, do zagueiro Sérgio Baiano. Eu conversei com o Sérgio agora há pouco aqui nas escadarias que dão acesso ao gramado da Fonte Nova. Perguntei a ele como é que estava o processo de recuperação. Ele me disse que estava tudo tranquilo. O processo esse que deve durar entre 60 a 90 dias. Daqui a 2 meses ele vai ter uma nova avaliação e aí sim a gente vai entender o que vai acontecer com o Sérgio. Ele passou por aquela situação junto com o Everaldo na última partida, mas está por aqui reforçando a torcida do Jequié. Nesse momento você confere nas imagens, o show de imagens da TV, como diz Walter Lima, jogadores do Jequié também aquecendo aqui no gramado da Fonte Nova. A única equipe que conseguiu derrotar o Bahia, ou melhor, a única equipe que na fase de grupos derrotou a dupla Bavi e chegou nesta semifinal com bastante moral. Perdeu o jogo de ida por 1 a 0, mas tudo vai ser decidido nos próximos 90 minutos aqui na beira do gramado da Fonte Nova. A gente vai acompanhar tudo de pertinho, Walter. Bem, Costa, agora eu aproveito para colocar o nosso Rodrigo aqui para participar. A gente está vendo no detalhe ali o Danilo Fernandes no aquecimento, jogadores do Jequié. O Sérgio Baiano é um senhor desfalque para a equipe do Jequié nesse jogo, né, Rodrigo? É um desfalque importante, é um jogador que faz parte da estrutura defensiva da equipe do Jequié. No ótimo trabalho do Gabardo Júnior, o Jequié surpreende pela campanha que faz, uma equipe que retornou à elite do futebol baiano, ano passado campeão baiano da Série B, esse ano chegando às semifinais e garantindo calendário para o ano 2025. E para o Bahia, o jogo de hoje tem, além da importância de garantir um resultado que deixa o Bahia na final do Campeonato Baiano, também tem a importância do resultado positivo. O Rogério Ceni está atento a essa, com certeza, o Rogério Ceni está atento a essa questão. O resultado positivo é fundamental para o Bahia garantir a melhor campanha no geral. Aí no detalhe para você, entre os jogadores titulares ali, um dos destaques da equipe do Jequié ao longo da temporada, João Grilo, pedido pela torcida, não começou como titular, a torcida pediu, comprou uma briga com o treinador, e o treinador Gabardo Júnior colocou o João Grilo e ele se estabeleceu como um dos líderes, um dos responsáveis pelo Jequié estar nas semifinais. E olha que bacana, hein? Ele está entre os líderes dessa... do top 5 dos gols mais bonitos do Baianão. É sempre bom lembrar, nossa equipe teve trabalho, hein? Mas conseguiu separar entre os gols mais bonitos, os 5 mais bonitos dessa primeira fase do Baianão. E sabe o que é mais legal? É você que vai escolher o mais bonito. Você que está em casa, via votação popular, vamos conhecer os 5 candidatos que estão aí na luta pelo gol mais bonito do Baianão. Esse chutaço de longe. Gol! Do Atlético! Que é isso? Que chute foi esse? Do meio de campo! Evaí dando uma bomba! O que o Evaí fez foi de outro mundo! Evaí! Chutaço de longe! A bola ficou presa! Vem a equipe do Barcelona, olha só a possibilidade de fazer o segundo gol, tirou do goleiro, tá abusando na defesa, mais uma vez que Salseiro, gol! Um golaço do Ramírez para o Barcelona de Léo. Cena, risca de longe, que golaço! Gol! Do Tremendão! Deu Felipe Marcena, camisa 19! Levantamento baixinho demais na primeira trave. João Grilo, batida direta, que golaço! Gol! Do Gipão! Corra do Jequié! Levantamento do Patrick, na entrada da área, tem chutaço! Que golaço! Gol! Que golaço! É o Baianão dos golaços, meus amigos! Olha aí o Patrick! Pezão ajeitando e o chutaço do Bruno Sabino. Que legal! Separamos também as defesas mais incríveis desse Baianão 2024. E olha, um dos candidatos está aí na tela, o goleiro Marcos. Você vai escolher, vamos ver as opções das defesaças desse Baianão 2024. Confere aí. Olha esse chutaço do travessão! Dionas Bruno, um chute venenoso com curva, o goleiro deu um tapa na bola. E ela explodiu no travessão, foi pra fora, escanteio. Olha o Newton, que defesaça você fez! Descendo com o Edson, fez uma tabelinha por ali, o cruzamento, a cabeçada dele! Defesaça do Marcelo! defesa do goleiro do Jacuipense. Eu vi essa bola, eu vi o gol, estava preparado para gritar o gol. Vejo a delícia na cobrança de falta. Patrick, defesaça do Marcelo na sequência. João Adelense perde o lance. Olha a sobra, cruzamento na medida, batida, Marcos, sensacional! O goleiro do Jequiel pera um milagre no Valdomiro Borges. Que legal, e a votação segue aberta em nosso site, já passamos de mais de 200.000 votos. Tá aí o QR Code na escolha do gol. O jogador João Grilo, Jequié, tá seguindo na frente com mais de 85.000 votos. Já na defesa, o goleiro Barcelo, da equipe jacuipense, tá liderando a votação com mais de 65.000 votos. Acesse o QR Code, vote, participe e você vai ajudar a escolher o gol mais bonito e a defesa mais difícil do Baianão. A gente vai para um rápido intervalo e voltamos em definitivo para Bahia e Jequié, direto da Arena Fonte Nova, em Salvador. TVE, a casa do futebol baiano. Mais um verão na Bahia. Calor aumentando, consumo de água também. Mas a Embasa chega junto. Nossa equipe trabalha para garantir a melhor qualidade na entrega da água e ampliar a rede de esgoto em nosso estado. E na Casa da Lourdes, ela também chega junto. Nada de banho demorado e nem pensar em desperdício de água. Vamos seguir juntos. Água bem tratada, deve ser bem cuidada. Uma campanha da Embasa. Por você, pela Bahia, pelo futuro. Pela Caixa Vem, financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Pela Caixa Vem, modernidade no atendimento, é digital, na palma da mão aqui tem. Pela Caixa Vem. Já sabe, né? Tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! A gente sabe o que é ser brasileiro. Nascer driblando tudo. Tudo mesmo. Acordar profetizando nosso show de bola diário. Aprender a cair e dar aula de levantar. Deu ruim? A gente tenta de novo. De novo e de novo. E sai pro abraço. Porque somos todos brasileiros. Somos a Bet Nacional. Da Ludmila. Do Tiaguinho. Do Vini Júnior. A Bet do seu Jorge. A Bet dos brasileiros. Toda a potência artística negra da Bahia está na terceira edição do Concha Negra. 22 de março, 18h30, tem Olodum com Majur, Pierre Onassis e Islã das Minas. Compre seu ingresso na bilheteria do BCA ou pelo Simpla. Bahia, governo presente, futuro pra gente. Ah, amiga, essa coleção tá linda, a gente tem que vender online também. Acho que vai ser difícil. Ô, mulher, mas vai ser sucesso. Acho complicado. Aí, saia do Acha, venha para o Sebrae. Com o Sebrae, fica mais fácil inovar o seu negócio. Para você que se liga nas emoções do futebol, estamos de volta com essa belíssima imagem da Arena Fonte Nova, a Arena das Goleadas, como ficou conhecido na Copa do Mundo. Vamos aproveitar para dar um pulo no vestiário e conhecer um pouco mais como está o ambiente de preparação das duas equipes. Vamos começar esse passeio pelo vestiário do Bahia e no detalhe para você o escudo que faz o coração dos tricolores bater mais forte, as camisas dos jogadores e o sinal, hein? O Bahia vai com seu padrão, né? Tricolor, né? Camisa com as listras vermelhas, azuis e brancas, é a camisa do Rezende, do Vitor Cuesta, jogador argentino, do Marcos Victor, do Arias, que foi convocado para a seleção colombiana, vai participar de 2 amistosos, um deles contra a seleção da Espanha, o Cauli, sempre o Cauli, o cara que é comparado ao nosso querido Bobô, um dos maiores jogadores da história do Bahia. E vamos passear também pelo vestiário do Gipão. Como é que vem o Jequié? Como é que está o ambiente do vestiário da equipe da Cidade Sol? Aí o escudo da DJ sempre referenciado pelos torcedores com muito carinho, as camisas ali dos goleiros em destaque, as três, uma do lado da outra, e aí você vê as camisas dos titulares, do zagueiro Jean, também do camisa 5 Azevedo, lateral esquerdo Espeto Júnior, e por aí vai as camisas, todas colocadas em ordem numérica e crescente para os jogadores que vão aí ter a missão de serem os titulares do Gipão. E a torcida do Jequié, claro, marcando presença aqui, um número discreto em comparação com o que vimos no jogo da semana passada, transmitido e narrado com muita emoção pelo nosso Rainan Peralva, e a torcida tricolor que vai chegando naquele ritmo, naquela cadência bacana, legal, torcedor que fica por hábito, por força do hábito, muito ali no entorno da Fonte Nova, e quando chega mais ou menos uns 5 minutinhos para o início do jogo, o pessoal se lembra, ih, tem um jogo, e sai correndo para dentro das arquibancadas. A criançada marcando presença e ali o mascote do Bahia fazendo o sucesso com a meninada. Em um espaço muito legal, né? Que o pessoal da Arena Fonte Nova teve a sensibilidade de perceber que ali poderia ser a geral da torcida. E ali criou um espaço muito bacana, como a gente vê em outras arenas espalhadas pelo Brasil. Eu cito o exemplo da Arena do Grêmio, que também tem um espaço semelhante para a torcida, que faz aquela festa, tem muitos torcedores que adoram estar ali. No detalhe para você, o mascote, o nosso Curió, o mascote da Federação Baiana de Futebol ali preparado. Jogadores do Jequié já estão ali. A gente percebe o João Grilo com a braçadeira de capitão, e é claro, esse ambiente muito gostoso, né, da torcida do Bahia é importantíssimo, porque o Bahia está em busca do 51º título estadual e, claro, com grandes chances de batalhar pela classificação, mas é sempre bom torcedor tricolor ter aquela ressalva, aquele cuidado, porque do outro lado está a equipe do Jequié, que já aprontou muitas nesse Campeonato Baiano e é sempre uma equipe temida e respeitada. Não por acaso o técnico Rogério Ceni vinha falando muito isso, do cuidado que os jogadores têm que ter com relação à dinâmica do jogo que podemos ter hoje aqui na Arena Fonte Nova. Famílias inteiras chegando, aquele clima legal da torcida tricolor nas arquibancadas da Arena Fonte Nova. Todo mundo na ansiedade, na expectativa para o início do jogo entre Bahia e Jequié, o jogo de volta. Hoje conheceremos a primeira equipe que vai garantir vaga na decisão do estadual, na decisão do nosso Baianão. Será que vai ser o Jequié do João Grilo? Olha o João Grilo aí no detalhe. Está liderando a votação do gol mais bonito do campeonato, mas é sempre bom lembrar, não começou o campeonato titular. Foi a torcida que escalou o João Grilo. Botou o técnico na parede e disse assim, sem o João Grilo não dá. É um jogador muito identificado com o Jequié. Ano passado foi fundamental na campanha do título, do acesso do Jequié à primeira divisão do Campeonato Baiano, e faz uma grande temporada. É um dos principais jogadores do campeonato e referência técnica da equipe do Jequié, identificado com o torcedor, conhece a história do Jequié, portanto é uma das esperanças do Jequié para o jogo de hoje. Quem sabe o Jequié fazer história e reverter a vantagem do Bahia e chegar de maneira inédita à final do Campeonato Baiano. Aí no detalhe para você, a câmera instalada ali no fundo do gol, momento de interação entre os atletas. Você viu ali o Marcos recebendo os cumprimentos do Danilo Fernandes. É um momento especial de interação, os atletas. O abraço, o Iago que está chegando. Ele que tem uma responsabilidade nesse jogo, vai conduzir, vai carregar a braçadeira de capitão. E aí o abraço dos capitães, tanto o Iago Felipe, quanto também da equipe do Jequié, João Grilo. Oscar Estupiñán, uma das grandes apostas do Bahia para essa temporada. Jogador colombiano que começou a sua carreira no Once Caldas e que está aí, vai ser um dos titulares nessa tarde, com muitos torcedores do Bahia com essa camisa alusiva aí nessa homenagem que o Bahia fez ao Manchester City. Esse azul que é característico da equipe inglesa. Rogério Ceni no detalhe para você. Chegou e se encaixou muito bem no elenco, conseguiu colocar sua filosofia para o Bahia, tem surtido efeito. Portanto, o Bahia está aí nas semifinais. Vamos para o protocolo da Federação Baiana de Futebol. Aí no detalhe para você, pelo sendo acolhida com muito carinho pelo mascote da Federação Baiana de Futebol. O Curió está se conduzindo ali junto com os jogadores de Bahia e de Jequié para termos a execução dos dois hinos. O hino ao 2 de julho, o hino oficial da Bahia, e na sequência o hino nacional. Quinteto de arbitragem ali perfilado, jogadores também. É importante destacar, hein, a presença das crianças ali junto com os atletas. E aí a gente agora vai cumprir esse protocolo com, primeiro, a execução do hino ao 2 de julho, hino oficial da Bahia, e depois o hino nacional brasileiro. A gente percebe ali semblante de felicidade das crianças. Nesse momento, o orgulho dos pequenos tricolores. Vamos à execução dos hinos. Nacional. Muito bem, vamos para as escalações das duas equipes, começando pelo Bahia, definido pelo técnico Rogério Ceni. Com algumas alterações, o técnico do Bahia faz o rodízio do seu elenco, como diz o nosso querido Rodrigo Araújo, dá minutagem ao elenco do Bahia, um 4-3-3 com Adriel no gol, defesa formada por Gabriel Xavier, Gilberto, David Duarte, Caio Roque. No meio de campo temos Caio Alexandre, Iago Felipe, com a braçadeira de capitão, e Luciano Juba. No ataque, Ademir, Biel e Oscar Estupiñán. Essa é a equipe do Bahia, escalada pelo Rogério Ceni para enfrentar o Jequié. Jequié, o Gipão, definido assim pelo Gabardo Júnior, também um 4-3-3. Marcos no gol, defesa formada por Elivelton, Gabriel, Jean e Espeto Júnior. Meio de campo com Azevedo, Guga e João Grilo, capitão da equipe. No ataque, Capa, Caetano e Alex, camisa 9, fez gol contra o Bahia na Fonte Nova. Essa é a equipe do Jequié para esse confronto aqui na Arena das Goleadas. Arbitragem, teremos hoje uma arbitragem especial com o auxílio do VAR aí no detalhe para você. O árbitro do jogo é o Ezequiel Souza Costa. Ele vai ser assistido pelo Alessandro Matos e o José Carlos Santos. E como foi assim nos primeiros jogos das semifinais, também teremos o auxílio do VAR, que terá aí a responsabilidade de ser conduzido por um árbitro de fora da Bahia. A gente tem aqui o Daniel Nobre Bins, ele será o árbitro do VAR. Ele vai ser auxiliado pelo Bruno Nogueira Prado e pelo Eli Carlos Franco de Oliveira. Daí então a escalação, a gente volta à beira do gramado para falar com o nosso Costa Filho. É com você, Costa. Walter, conversei agora há pouco com os dois técnicos. Primeiro com o dono da casa, com o Rogério Ceni, à frente do tricolor baiano. Questionei o Rogério sobre os jogos fora de casa, a maratona que o Bahia enfrentou e a importância de fazer um resultado aqui na Fonte Nova, pensando na decisão do Campeonato Baiano, também por aqui. Boa tarde, que a gente possa jogar bem, fazer um jogo sendo dominante, criando oportunidades de gol e esperamos que a gente possa converter mais vezes, né, do que ultimamente a gente vem convertendo. Mas o objetivo é jogar para vencer, para, como você falou, tem uma importância na última rodada da decisão, se a gente chegar até lá. Então, objetivando fazer um jogo bem feito, construído e esperamos com gols. Ao técnico Gabardo Júnior, a segunda vez à frente do Jequié aqui na Arena Fonte Nova. Ao técnico do Gipão, perguntei sobre essa situação de mais uma vez estar por aqui e precisar do resultado para levar o Gipão à final do Campeonato Baiano pela primeira vez na história. Boa tarde, prazer estar falando com vocês. Primeiramente, falar que foi um grande campeonato, um campeonato bem organizado, equipes fortes, e a gente está muito feliz de estar participando dessa semifinal. A gente vai ter que ter uma estratégia de ser muito inteligente, um time muito equilibrado, sabendo que a gente precisa fazer o gol, mas também o Bahia joga em casa, conhece o campo, tem o poderio da torcida. Então a gente tem que fazer um jogo equilibrado, aproveitar as chances, estudamos bastante o adversário, os pontos falhos. Então é aproveitar quando tiver a chance para matar o jogo, e quem sabe aí levar a decisão para os pênaltis ou passar direto para a final aí. Agora é hora, Walter. Apelou, vai rolar no gramado da Fonte Nova. Daqui a pouco a gente conhece o primeiro finalista do Baianão 2024. Muito bem, nesse momento em que é respeitado o minuto de silêncio, numa justa homenagem feita a um dos maiores expoentes do futebol baiano, perdemos nessa semana, aos 93 anos, José Gomes dos Santos, um mexicano. Ele que fez a sua história como árbitro, atuou em campo pela Federação Baiana de Futebol e também pelo futsal. Depois se dedicou à Comissão Estadual de Arbitragem, sendo um importante instrutor de qualificação dos árbitros e, infelizmente, nos deixou. Ele que agora recebe esta justa homenagem, não apenas dos jogadores do Bahia ou do Jequié, mas de todos da Federação Baiana de Futebol e todos apaixonados pelo futebol baiano. Quinteto de arbitragem se cumprimenta ali, a torcida também faz a sua parte. Aí essa imagem recuperada, muito legal, hein? Muito boa, muito bacana a atitude do Rogério Ceni, vindo cumprimentar o Gabardo Júnior, demonstrando o respeito importantíssimo a esse treinador que é responsável, sim, junto com os jogadores, pelo Jequié estar nas semifinais contra o Bahia, chegando nesse ano de retorno à elite do futebol estadual. E a gente torce para que o Jequié possa brilhar e brilhar muito, não apenas nessa temporada como brilhou, mas também na sequência do ano, no próximo ano também, quando vai jogar a Série D do Campeonato Brasileiro e vai ter a oportunidade de representar muito bem uma das mais importantes cidades da Bahia. Tudo certo para o início do jogo. E você vai junto com a gente a partir de agora. Tá rolando, apelou pelo gramado da Arena Fonte Nova. Vamos acompanhar de perto os primeiros 45 minutos desse confronto importantíssimo que vai definir o primeiro finalista do Baianão 2024. Vai dar Bahia, vai dar Jequié, o que vamos acompanhar. O Bahia tem a vantagem do empate, o Jequié precisa vencer. E a gente vai junto com os jogadores das duas equipes curtir essa emoção aqui na tela da Casa do Futebol Baiano, a tela da TV. João Grilo tenta o domínio. Posse de bola. O último toque foi ali do Biel. Temos um arremesso manual. E a torcida já começa a movimentar. E parece que houve algum problema ali com o jogador da equipe do Jequié. Guga, camisa 8. O jogo está paralisado, parece que ele não está se sentindo bem. Reiniciar a partida. Primeira falta do jogo, falta que favorece a equipe do Jequié. Quero convocar você que está acompanhando a nossa transmissão para interagir conosco a partir desse momento através do nosso WhatsApp. Vai pintar um QR Code agora na tela. Com você com a câmera do seu celular, você já acessa imediatamente o WhatsApp da TVE, da Casa do Futebol Baiano. E aí a convocação é para você mandar suas mensagens, esteja onde você estiver, fora da Bahia, fora do Brasil ou aqui pelo estado. Mas principalmente grave um vídeo e mande para a gente. Bota no modo selfie, grava com quem você estiver, aonde você estiver, manda pra gente fazer essa transmissão ainda mais especial com a sua participação. O Bahia trabalha a bola no campo de ataque. E a informação com o nosso Costa Filho. Não vai dar pro Guga. O Caetano já tá por aqui prontinho para entrar. Com menos de 3 minutos de jogo, 2 minutos e 15, primeira alteração na equipe do Jequié. O técnico Gabardo Júnior olha de um lado para o outro, coça a cabeça. Vai mudar toda a estratégia que foi pensada durante toda a semana. Substituição acontecendo, Guga saindo com a camisa de número 8 para a entrada do Caetano com a camisa de número 15. Aí é a confirmação, hein? É, me pareceu algo muscular, né? Uma lesão muscular. O Guga é um jogador importante, um jogador experiente, e sai agora bastante sentido o Guga ali chorando, porque sabe da importância que tem e perdeu a oportunidade aí de jogar um jogo decisivo. É um momento muito difícil para o atleta. É, ele segurou o choro, mas chegou ali no banco de reservas e acabou desabando ali. De qualquer forma, tá aí o Caetano no lugar do Guga. E junto com ele vai a torcida toda do Jipão, para que ele possa fazer uma belíssima apresentação. Tentativa do Jequié pela lateral direita do campo de ataque. Sinalização ali da arbitragem, olha que imagem, hein? É uma imagem que realmente é de partir o coração, porque a gente sabe que todo jogador tem esse sonho de poder disputar uma final do Campeonato Baiano, de poder jogar em um estádio com a grandeza que é a Arena Fonte Nova, e aí uma contusão acaba tirando prematuramente logo no início do jogo. Costa, você tem mais alguma outra informação pra gente? Ô Walter, eu estava conversando aqui agora há pouco com o Guga, na beira do gramado, aqui no banco de reservas. Muita emoção dele justamente por isso, de querer participar da partida, mas sentiu o adutor da coxa. Não dá pra ele. É, não adianta forçar, né? Sabiamente ele teve a capacidade de virar pro treinador e dizer que não tinha mais condição de poder jogar. 4 minutos do primeiro tempo, o Bahia vem mais uma vez. É engraçado que o Bahia, nesse início de jogo, ele consegue atravessar a linha que divide o campo, mas não consegue passar do terceiro quarto. Agora sim, no lançamento, a bola esticada acabou saindo. É tiro de meta para a equipe do Jequié. Olha, tá rolando uma enquete na nossa página no YouTube, hein? Você que está acompanhando a gente, tanto no sinal aberto, sinal digital para mais de 3 milhões de baianos, quanto você que está acompanhando a nossa transmissão pelo YouTube. Mais de 65 mil pessoas em simultâneo. Está rolando lá a nossa enquete. Participe, já temos quase 10 mil votos. Você aproveita, vota, deixa o seu voto ali. Aproveita, se inscreve na nossa página no YouTube. Ativa o sininho para receber todas as notificações. E também deixa o seu like para essa transmissão chegar para o maior número possível de pessoas. E você vai estar junto com a gente nessa. Vem o Jequié, tentativa ali com o Azevedo. Passe mais à frente, acabou não chegando para o atacante. E aí você vê Oscar Estupiñán vindo buscar a bola aqui no campo de defesa. Biel também faz o mesmo. Bahia vai percebendo ali como o Jequié adianta a marcação. Lançamento em profundidade, antecipação da zaga. Chegou ali o capitão Iago Felipe, deu um totozinho ali com a mão, o juiz em cima apontou uma falta que favorece a equipe do Jequié. E o GQ repete no jogo de hoje algo que foi feito na semana passada, a estratégia ofensiva de dobrar os dois laterais, o Capa pela esquerda formando essa dupla com o Espeto Júnior, do lado direito o Cainan, que é um jogador formado na base do Bahia, jogou alguns jogos na equipe profissional até, e é um jogador importante, ano passado foi importante no acesso do GQ, portanto o Gabardo Júnior mantém essa estratégia desses dois atletas que vão dar um pouquinho mais de profundidade e agressividade pelo lado do campo à equipe do GQ. Tem uma falta, o Gipão, para fazer a cobrança. Junto com a equipe, milhares de torcedores do GQ espalhados pela Bahia, em especial na cidade. Todo mundo acompanhando a nossa transmissão. Galera que esteve semana passada lotando o Valdomiro Borges, incentivando o GQ. Vem o Bahia. Torcedor sente um bom momento. Biel ajeitou para o Oscar, chute por cima do gol! Estupiñán teve uma grande chance, num toque sutil do Biel, de grande visão de jogo, aos 6 minutos do primeiro tempo. Aí no detalhe para você, o atacante colombiano. Teve uma grande oportunidade de abrir o marcador na Fonte Nova. Lembrando que você pode participar da nossa transmissão, interagir com a gente. Mandando seu alô, mandando seu abraço de onde você estiver. Se você está aqui na Bahia também, se você está fora do estado. Galera de todo o Brasil e até fora do país participando junto com a gente. Alex conseguiu escapar ali da marcação, tentou o chute direto para o gol. Lance um pouco afobado ali do camisa 9 do Gipão. Aí você está acompanhando a chegada. Ele meio que se desequilibrou ali, perdeu o pé de apoio, que era o direito. Na hora do chute com o pé canhoto, acabou desperdiçando uma grande chance. Oscar Estupiñán. Aí de novo o Bahia. Passe no meio com o Iago Felipe. Abertura na ponta esquerda. Caio Roque. Biel. Passe à frente. O lançamento pro Oscar. Foi ao chão. A torcida ficou pedindo falta. Não vi nenhum lance duvidoso ali. E a bola vai sobrar tranquila com o goleiro Adriel. A gente vê um Bahia fazendo a saída de 3 aqui, com os dois zagueiros e o Gilberto ficando um pouquinho mais. O Caio Roque ganhando liberdade para atacar a profundidade pelo lado esquerdo. E o Juba jogando muito por dentro. O Biel fazendo a função que normalmente na equipe principal é do Cauli. Portanto, esse é o Bahia distribuído em campo. Caio Roque, tentativa de cruzamento. Corte feito pela zaga. O rebote é tricolor. De novo com camisa 27, passe mais à frente, chegou na boa, Luciano Juba pro Biel, recebeu, fez a finta, arriscou o chute, tinha a marcação ali em cima. Ainda assim, insiste o Bahia, bola levantada na entrada da grande área, o rebote é tricolor, tentou ajeitar do jeito que podia o Gilberto, abertura lá na ponta, vem o tricolor, quebrando e amassando, tentando pressionar o GQ nesses primeiros minutos. Caio Alexandre. Torcida vai junto com o time. Passe mais à frente. Gilberto girou. Recebeu de volta. Olha só Luciano Juba. Na hora do arremate furou. Vem de novo o Bahia. Trabalhando pelo setor direito do campo de ataque. Por elevação, chegou em condições, tentou ajeitar. Olha que boa chance. Chega a zaga e afasta. GQ é bastante pressionado nesse momento do jogo. Retoma a posse da bola o Bahia. De novo Caio Alexandre. David Duarte. Deixa a defesa. Se junta ali os outros jogadores. Gabriel Xavier. O Alex ficou reclamando, teria sido puxado. Gilberto. Passo mais à frente. Oscar. Boa devolução. Bola esticada. Vai tentar impedir a saída da bola. Não conseguiu. É tiro de meta para a equipe do GQ. TV, a casa do futebol baiano. É pra frente, é pra gente, Governo do Estado, Bahia. Mandando um abraço especial para a galera que está acompanhando a nossa transmissão. O Antônio Juriti em Camaçari. Também um abraço para os tricolores, para as tricolores. Fernanda Carolina, Carolina Fernanda, diretamente da cidade de Itabaiana, em Sergipe. Torcendo para o Esquadrão de Aço. Então, junto com o papai, Fernando Fernandes, acompanhando. Momento que está sendo dado ali atendimento Walter. Ao jogador. A informação com o nosso Costa Filho. Falando daquele primeiro jogo, lá vai o Bahia, depois do lance. Pressão é tricolor. Recupera logo a posse da bola. Biel pelo meio. Arriscou o chute com perigo. A bola passa à direita do gol do Marcos. É tiro de meta para o Jequié. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Estão ligados na nossa transmissão o Jorge, o Jorginho e o Paulo na cidade de Irecê. Eu aproveito para chamar também o nosso Costa Filho, que tem a informação. Naquele jogo onde o Bahia saiu derrotado para o Jequié aqui na Fonte Nova na estreia do campeonato, o técnico Rogério Ferreira contou com alguns jogadores que chegaram da pré-temporada de Manchester e que hoje são titulares no Bahia, inclusive hoje, o goleiro Adriel e o lateral Caio Roque. Além desses jogadores, outros dois também fizeram parte daquele elenco. O zagueiro, ou melhor, o lateral André, que foi emprestado para Portugal, e também outro jogador, o zagueiro Marcos Victor, que está no banco de reservas. Iago Felipe acaba recebendo uma falta. A indicação do árbitro em cima do lance, chamando a atenção ali do Capa. E o Caio Roque, como o Costa falou, é um lateral esquerdo, ganha uma outra oportunidade hoje no setor que o Bahia tem alguns problemas. O Iago chega no meio da temporada, vindo do futebol alemão, portanto, é um jogador que precisa mostrar serviço para ter mais oportunidades ao longo da temporada de 2024. Estamos com 13 minutos do primeiro tempo. Pessoal participando, Ricardo Age está no bairro da Graça, em Salvador. Boa tarde, TVE. Excelente transmissão, parabéns, orgulho da TV Baiana. Valeu, Ricardo, obrigado pelo carinho. Tentativa ali de articulação com o Biel. A bola acabou sobrando ali com o goleiro Marcos da equipe do Jequié. O Jequié tem dificuldades para sair do campo de defesa, hein? Azevedo. Bola vai de em pé, chegando ali no João Grilo, capitão da equipe. Boa visão de jogo, hein? Olha o lançamento do João Grilo lá na ponta esquerda. O Jequié tentando no cruzamento, a bola acaba pegando no pé do zagueiro. Gabriel Xavier com tranquilidade faz o trabalho. Luciano Juba recebe o passe ali do Caio Roque. Devolução para o camisa 27, cruzamento, não saiu com a qualidade, mas ainda assim o Bahia tem um escanteio para cobrar. Cada minuto é importante. O Bahia tem a vantagem de jogar pelo empate, mas está diante da torcida e vai pressionando a equipe do Jequié. Como bem disse o Gabardo Júnior, na entrevista dada ao Costa Filho, o Jequié vai precisar ter trabalhar com muita inteligência a bola quando tiver com a posse. Com o pé esquerdo se prepara Luciano Juba para a cobrança do escanteio. Bola vai viajando na área, sobrou, pode abrir o placar. Desperdiça uma grande chance o Bahia. Numa finalização teve a chance o Ademir. Acompanhe na repetição. Foi passando por todo mundo. O Ademir tentou o domínio na hora da finalização. Pegou muito embaixo da bola. Por todos os detalhes do show de imagens da TVE. E até agora um jogo de domínio completo do Bahia, marca em cima, tem o controle da posse, busca construir. O GQ em muitos momentos faz uma última linha de 5 jogadores para tentar tirar os espaços do Bahia, mas o Bahia já criou situações até mesmo para abrir o placar. Gabriel Xavier. Passe mais à frente. Corte feito pela zaga do Jequié. Adriel. Passe lá na ponta. Vem o Bahia. Juba com Biel. Ele pega a bola e parte para cima. Abertura com Caio Roque. Cruzamento na segunda trave. Oscar de cabeça manda para fora. TV, a casa do futebol baiano. Apoio Caixa. Tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem. Rodrigo por pouco, hein? O Estupiñán não se prejudica ali, hein? Ele caiu de mau jeito, inclusive. E acabou atingindo também um defensor do Jequié, que ficou sentindo. Uma boa jogada aqui pelo lado esquerdo. O Caio Roque com liberdade para atacar esse corredor, porque o Juba joga por dentro. Do lado direito, o Gilberto fica mais, muitas vezes, na base da jogada, joga mais por dentro. E o Ademir ataca o corredor pela direita. Vem de novo o Bahia. Gilberto. Ademir. Tentou o cruzamento. Pintou um corte ali. É escanteio. É mais uma oportunidade para o Bahia na bola parada. Aí você vê no detalhe o semblante de preocupação do técnico Gabardo Júnior. Sabe da pressão que é jogar contra o Bahia diante da torcida na Fonte Nova. Se prepara Biel para fazer a cobrança. Chama atenção ali, olha, a presença do Caio Roque, do Caio Alexandre, ali na entrada da grande área, hein? Bola levantada, houve o corte de cabeça, completa a defesa, a bola ainda está viva, ajeitou. Chega ali para fazer o abafa, o zagueiro Jean. Alivia a pressão. Gilberto. Caio Alexandre. Olha onde é que está o David Duarte, hein? E aí o último homem da linha defensiva do Bahia. Gabriel Xavier. Gilberto. Ademir atuando como ponta direita. O time do Bahia vai tentando pelo meio. Deu certo. O chute, o arremate. Feito pelo Iago Felipe, o capitão girou e quando viu que tinha condições, arriscou o chute, levando perigo mais uma vez a defesa. Aí o banco de reservas da equipe do Bahia chama a atenção ali, você viu o Danilo Fernandes, o Tassiano também está por ali, tem muita gente, o Arias, que foi convocado para a seleção colombiana, o Marcos Victor também está ali como opção. O Victor Cuesta, o Rezende, o Jean Lucas. Essa galera toda tá aí marcando presença no banco de reservas. São opções, além do Jota, o Tassiano sempre. Tassiano que inclusive ganhou sinceros elogios do técnico Rogério Ceni, além do Cauli, do Everton Ribeiro, do Rafael Ratão e também do Everaldo. O Tassiano autor de um gol histórico no meio da semana, o gol 10.000 da história do Bahia no jogo da Copa do Brasil contra o Caxias, o segundo gol, o gol 10.000 marcado pelo Tassiano. A informação com o nosso Costa Filho. Crédito para o Rodrigo Araújo, já trouxe, vai com você. Olha a chegada, tá sem goleiro, pode abrir o marcador, chega a defesa do Jequié para aliviar o perigo. Que boa visão do Oscar, hein? Conseguiu tirar do goleiro. Tava com um gol escancarado, mas o chute não saiu com a força que ele queria. Torcida foi junto. Assim como as duas torcidas também estão marcando presença na nossa enquete, na página no YouTube. Mais de 84 mil pessoas em simultâneo acompanhando a transmissão. Fala esse mundo todo de gente que acompanha junto com você, comigo, com o nosso Rodrigo Araújo. A transmissão em sinal digital na televisão aberta. Você viu ali o YouTube da TV Bahia, você que já vai acompanhando, aproveita para torcer, para votar. Tentativa do Biel. O Bahia continua na carga, falta apontada pelo árbitro, falta que favorece a equipe do Jequié. 20 minutos, quase 21. Pressão continua absoluta do Bahia, dificilmente Walter. O Jequié consegue ficar com a posse da bola. Antes do Rodrigo trazer a informação, vamos para o Costa. Só para complementar então a informação do gol de número 10.000 da história do Bahia, feita pelo Tassiano, a gente lembra que essas autorias dos gols estão ficando com jogadores nordestinos. Tassiano, que é nordestino, jogador do Esporte Clube Bahia, e o Bahia, quando marcou o gol de número 1.000 na história do Campeonato Brasileiro, o autor do gol foi o Feijão, outro jogador nordestino. Bahia, então, com esses jogadores... Olha a chegada com perigo, Ademir pode abrir o marcador! E grande defesa do Marcos! Uma chance incrível desperdiçada pelo Bahia numa defesaça do goleiro do Jequié. E olha, é importante lembrar, hein? Nós estamos nestes jogos das semifinais com o auxílio do VAR. O árbitro Ezequiel Costa, aí no detalhe, vai sempre conversando com os assistentes, os árbitros reservas e também com o árbitro do VAR, o Daniel Bins, que é do Rio Grande do Sul. Aí você está acompanhando a repetição. O Juba, que visão de jogo do Juba, hein? Deixou a bola nos pés do Ademir e que defesaça do Marcos, salvando o Jequié. E o Marcos sentiu ali no lance. Tá pedindo atendimento, tá sentindo o joelho esquerdo, hein? E aí há uma grande preocupação no banco de reservas do Jequié, Rodrigo, porque a gente tem aí a situação do goleiro. Vamos aproveitar para passear um pouquinho pelo banco de reserva. A gente já mostrou as opções que o técnico Rogério Ceni tem para o jogo. O Gabardo Júnior tem aí o Zílio, que é o goleiro reserva. O Medina sempre vem sendo utilizado. O Chaveirinho também é uma opção durante o jogo. O Guilherme, o Marcos Vinícius, o Arthur Caculé, o Igor Bádio, o Barroso, o Bruno Henrique, o Neto. Olha a bola jogada na área. E o Wagner são as opções do banco de reservas da equipe do Jequié. O Bahia segue na pressão. Juba tinha marcação dobrada, foi forçado a recuar. Caio Alexandre recebe de volta. Biel se apresenta por ali. A opção foi com o David Duarte. Biel, bom corta-luz. Oscar Estupiñán chegou, deu passe, abertura, Ademir, tentativa com o pé esquerdo, a finalização, Marcos de novo, no remate do capitão Iago Felipe. Torcedor do Bahia sente, o Bahia vai amadurecendo o que pode ser o primeiro gol do jogo. São 11 finalizações da equipe do Bahia contra apenas uma do Jequié. Traduz bem o jogo, até agora um jogo de completo domínio da equipe do Bahia. O Ademir há pouco perdeu a melhor oportunidade do jogo. O Marcos fez uma boa defesa, mas o Ademir poderia ter finalizado melhor. Até agora o Jequié só se defende. Quando tem a bola, uma marcação muito agressiva do Bahia, consegue recuperar a bola muito rapidamente. O Jequié não tem a alternativa do contra-ataque, portanto, o Bahia controla as ações completamente. Biel recebe pelo meio, tem a opção de tocar com o Oscar. Tinha a opção também do Ademir, ali caindo pela direita. Ainda assim, Luciano Juba recebeu a falta. Tentativa do Biel, a bola explode nas pernas do jogador do Jequié. É escanteio, mas agora o torcedor do Bahia olha com preocupação para o Luciano Juba. Está sentindo muito o tornozelo esquerdo. Acompanhe na repetição e veja o momento da tentativa ali do Azevedo de impedir a jogada. Acabou atingindo, sem querer, o tornozelo do Luciano Juba. Biel se prepara para a cobrança do escanteio. Estamos com 25 minutos e meio. Já ultrapassamos aí a primeira metade desse primeiro tempo. Bola levantada na área. O desvio. Ainda assim, David Duarte. Melhor para a defesa do Jequié, que já vai puxando o contra-ataque. Caetano. João Grilo. Faz a movimentação. Alex está pedindo para alguém se apresentar. Opção foi com o Elivelton. De novo Alex. Vai trabalhando a equipe do Jequié. O passe, a intenção do Alex era acionar o Caio. O João Grilo não conseguiu. Biel vai puxando o contra-ataque. Passe para o Ademir. Boa antecipação do Azevedo. João Grilo. Lançamento lá na ponta. Tá valendo, hein? Lançamento em condições. Chegada do Jequié. Cruzamento. Houve o desvio da zaga, complementa ali o David Duarte, tranquiliza e a resposta é tricolor. 26, quase 27 minutos. Pressão total do Bahia. Passe mais à frente para o Oscar, tem a marcação ali em cima, Gabriel tá na cola dele. Ele vai ter que ser forçado a recomeçar o jogo. Passe no meio, Luciano Juba. Torcida sente o bom momento. Bola aqui na ponta esquerda, cruzamento rasteiro. Tem um escanteio a equipe do Bahia para cobrar. Aí você vê no detalhe o Biel. E contra o Jacuipense, conseguiu marcar um bonito gol. E na comemoração disse, Choinhaca. Aí no detalhe para você a preocupação do zagueiro Jean. Torcedor sente o bom momento. E das arquibancadas vai mandando as vibrações positivas para o Bahia. Walter. Depois desse escanteio, Costa Filho traz a informação. Aliás, eu imagino até qual seja a informação, Costa. Pode trazer a informação. Está caído nesse momento, sentindo muita dor. O árbitro foi até ele, agora ele perguntou se tinha condição de jogo. Parece que vai continuar. E o Bahia tem um escanteio para cobrar com o Luciano Juba. Veja a preocupação ali do goleiro Marcos. Já autorizado, 28 minutos do primeiro tempo. Bola levantada na área, saiu Marcos, houve um desvio. Não tá valendo. Ele deu gol. Gol! Valeu. Do Bahia! Eu confesso a você, torcedor, que eu vi ali uma dúvida do árbitro e do assistente com relação ao lance em cima do goleiro Marcos. Vai ter revisão do VAR, mas tá aí na repetição para você. A subida do zagueiro, o desvio feito. O Bahia abre o marcador na Fonte Nova. Acompanhe no detalhe para você, Gabriel Xavier. Cobrança de escanteio do Luciano Juba. O desvio no primeiro lance. E o Gabriel Xavier escora para o fundo do gol. 1 para o Bahia, 0 para o Jequié. A arbitragem ficou na dúvida. Claro que esse lance vai ser analisado no árbitro de vídeo. Ele vai inclusive analisar. Ele foi chamado. Provavelmente o árbitro de vídeo entende que houve uma falta em cima do goleiro Marcos. Houve um contato ali. Ele vai ser analisado agora. E vamos ver a decisão. Qual será a decisão do árbitro de campo? Ezequiel Costa. Vai agora para o monitor do VAR. Vamos acompanhar a conversa. Como é que é? Repete pra mim. Tá bom, vai. Ah, ok. Ok, tem outra. Ele tem posse da bola. Ele tem posse da bola antes do zagueiro cabecear. do Bahia e o árbitro Ezequiel Costa. A gente ouviu a conversa toda dele com o Daniel Bins, que é o árbitro do VAR, que é do Rio Grande do Sul, árbitro FIFA. E aí na imagem fica claro que no momento que o Marcos sai para fazer a defesa, há uma falta de ataque. Só que houve uma dúvida entre a arbitragem e o auxiliar, o assistente, o segundo assistente, o José Carlos Oliveira. Daí você acompanha na repetição. Por isso, nessa dúvida, a gente ficou ali para acompanhar o lance. Anulado o gol do Bahia, volta ao placar de 0-0 na Fonte Nova aos 31 minutos do primeiro tempo. Oscar. Passe feito, o Bahia acelera nesse trecho final do campo. Ademir tenta escapar da marcação, melhor para o defensor do Jequié. O Alex está pedindo, a preferência foi pelo meio, Caetano. Ele fica sem ter com quem tocar, prefere lá na outra ponta, tem bom domínio, não conseguiu, era o Caetano que estava no lance. Arremesso manual para a equipe do Bahia. Adriel tem sido muito utilizado pelo técnico Rogério Ceni no Campeonato Baiano. Ele só ficou de fora no confronto contra a Juazeirense, quando o Danilo Fernandes foi o titular. David Duarte, ele é sempre muito bom no jogo aéreo. É sempre uma opção nas cobranças de escanteio do Bahia. Gilberto. De novo, Ademir. Veja como o Bahia tem dificuldades para conseguir passar por essa parede branca feita pelos jogadores do Jequié. Por elevação, a tentativa, corte feito da zaga. João Grilo tentou acionar ali o Alex, não conseguiu. Ademir, bom passe, tentativa de cruzamento, houve o desvio e o Marcos faz a defesa. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. Ainda dá tempo, você que está acompanhando a nossa transmissão, grave o seu vídeo e manda para a gente no nosso WhatsApp. Aí o QR Code está pintando na tela para você. Tem que lembrar você também que além de você poder participar, né, na nossa transmissão, mandando seu vídeo de onde você estiver e com quem você estiver, tem também a votação rolando na nossa página no YouTube. Olha o Bahia acelerando de novo com Ademir, cruzamento rasteiro, um corte feito, ainda assim a insistência do Luciano Juba e o Marcos faz uma bonita defesa. A zaga do Jequié não pode vacilar, hein? O Juba ligadinho no jogo, teve uma grande oportunidade. Tenta sair do campo de defesa o Gipão. João Grilo. Alex. Por elevação, coloca a bola ali na frente e fica tranquila para o goleiro Adriel. E até agora a proposta do Jequié de fechar os espaços e buscar o contra-ataque não funcionou. Não encaixou nenhum contra-ataque. O Bahia consegue neutralizar bem as ações ofensivas do Jequié. Ronda a área, busca os espaços, já teve a oportunidade para marcar o gol, mas falta um pouquinho mais de capricho para a tomada de decisão para marcar o primeiro gol. Vem de novo o Bahia. Caio Roque. Biel. Ele é sempre perigoso. Cruzamento. Chega a zaga e afasta. É arremesso manual. Chama a atenção, Rodrigo, o Bahia, de vez em quando, ele fica concentrando muito o jogo no setor direito do campo de ataque. Agora que ele está conseguindo fazer um revezamento, trazendo o Caio Roque, o Biel, a galera para participar ali pela esquerda. Vem o Bahia de novo. Ademir. Bola recuada. Biel, que lançamento, chegou em condições, dominou, bateu, travado pelo zagueiro. Que chance o capitão teve. Acompanhe na repetição, lançamento. O Iago dominou. E aí na hora de arrematar com a perna esquerda, acabou sendo travado pelo zagueiro. Acompanhe mais uma vez o detalhe no show de imagens da TVE. É mais um escanteio para o Bahia. Luciano Juba se prepara. Preocupação do goleiro Marcos. Quase 36 minutos do primeiro tempo. Já autorizado, vem Luciano Juba. Bola na área, houve o desvio, ainda assim está viva. Pintou o corte de cabeça, Marcos faz a defesa. Era o Gabriel Xavier mais uma vez, hein? Marcando presença. Biel, torcedor sente o bom momento, bola levantada na área. Houve o desvio, a tentativa do Oscar. A zaga não consegue se entender, o Bahia tenta aproveitar. Tira de lá, de qualquer jeito, o zagueiro Gabriel. Falta apontada pelo árbitro, vai sair cartão amarelo para o jogador do Bahia. O primeiro cartão amarelo do jogo. Um jogo com poucas faltas. E aí o Caio Alexandre é o primeiro amarelado do jogo. Acompanha na repetição. Ele tentou impedir ali a saída do Capa. Num dos raros momentos que o Jequié teve a possibilidade de tentar articular um contra-ataque. O Jequié está sendo empurrado para trás, não tem a possibilidade do contra-ataque, até porque os seus jogadores de lado que poderiam puxar esses contra-ataques, o Caetano e também o próprio Capa, estão muito recuados. O Jequié, quando não tem a bola, marca muito atrás, então é muito campo para percorrer para o Jequié, no momento que recupera a bola, buscar uma transição ofensiva. Isso tem feito o Jequié sofrer bastante. O Marcos já fez boas intervenções, o Bahia domina as ações, falta um pouquinho mais de tranquilidade na tomada de decisão para marcar o primeiro gol, mas até agora um primeiro tempo de amplo domínio da equipe do Bahia. São as semifinais do Baianão que você acompanha aqui na Casa do Futebol Baiano. Olha a posse de bola, Rodrigo. 80% para o Bahia, 20% para o Jequié. O Jequié só se defende, o Jequié não consegue ficar com a bola. O Bahia realmente pressiona bastante, o perde pressiona na marcação para recuperar a bola muito rápido. Está sendo muito bem executado, isso não permite que o Jequié consiga sequer contra-atacar, consiga sequer aproveitar os espaços que podem ser gerados na última linha do sistema defensivo do Bahia. Você viu ali a Mamusca, sempre uma figura alegre ali das arquibancadas da Fonte Nova. Jequié vai trabalhando a bola no campo de ataque. Biel já recupera rapidinho, já tenta acelerar no jogo. Caio Alexandre. Bom lançamento para Ademir, caindo pela ponta direita. Olha que bonita finta. Tá abusado, Ademir. E aí foi puxado, falta. E vai sair cartão amarelo para o jogador do Jequié. Não tem nem o que discutir. O jogador não quis nem... E tá olhando com cara de poucos amigos ali pro Ademir. Falta para a equipe do Bahia. O Espeto Júnior é o primeiro jogador do Jequié a ser advertido com cartão amarelo. Você acompanha na repetição. Foi ele que tomou aquele drible, não gostou e aí foi... Acabou deslocando o jogador do Bahia. Luciano Juba. Se prepara para a cobrança da falta. Ele é muito bom com o pé esquerdo. Jogador que veio do Esporte. Jogadinha ensaiada, tentativa. O rebote continua com o tricolor. Caio Alexandre. A intenção foi ótima, mas não saiu do jeito que eles queriam. Ainda assim, insiste o Bahia. Jequié se defende. Bola levantada na área. Houve um desvio, é escanteio para o tricolor. Mais uma oportunidade para o esquadrão. São 7 escanteios para o Bahia, nenhum para a equipe do Jequié. Você vê ali a presença do capitão Iago Felipe. Os zagueiros também estão por ali. E mais uma vez o Luciano Juba. já autorizado. Vem o Bahia. Mais uma vez, cobrança de escanteio. Foi passando por todo mundo. Biel tem um rebote. Caprichou com o pé direito. Bola levantada. Oscar! Estupiñán, camisa número 29, brilhando na Fonte Nova. Ele teve grandes chances ao longo do jogo, mas só precisava de uma bola dessa. Levantada na área com muito capricho pelo Biel. No show de imagens da TV, a cabeçada indefensável para o bom goleiro Marcos. Oscar Estupiñán abre o marcador na Fonte Nova. 1 para o Bahia, 0 para o Jequié. E assistência do jogador que tem se caracterizado por ser um jogador fundamental nas assistências, que é o Biel. O principal garçom do Bahia até agora na temporada. Um belo cruzamento e aproveitando a principal característica do atacante colombiano, o Oscar Estupiñán. Ele não é um jogador brilhante tecnicamente nas associações. Ele é um jogador de imposição física e de boa presença de área. Cruzamento muito bem feito, cabeçada, gol merecido. O Bahia dominou completamente a primeira etapa. TV, a casa do futebol baiano. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. A informação com o nosso repórter Costa Filho. Esse é o primeiro gol do Oscar com a bola rolando e diante da torcida tricolor. Ele que já havia marcado na goleada contra o Motoclube, mas fora de casa, um gol de pênalti. Agora sim, estreia de vez com a camisa tricolor. E tem um jogador do Jequié que está ali precisando de atendimento. Você está acompanhando na repetição o lance, a cabeçada do Oscar Estupiñán. Indefensável ali para o goleiro Marcos. Esse lance do jogador aqui do Jequié, que a gente precisa identificar quem é, eu acho que é o Caetano, que está caído ali. É o Caetano. Caetano, camisa 15. Foi no lance anterior ao gol. Após o escanteio, ele se chocou com o jogador do Bahia. No lance do gol, ele já estava caído e agora ele está ali sendo atendido. A gente torce que não seja nada de grave. Olha a nossa pequena torcedora do Bahia brilhando nas arquibancadas da Fonte Nova. E aí com a camisa da torcida feminina. Muito legal, hein? Aliás, nós estamos no mês de março, mês das mulheres. E uma coisa muito legal que está acontecendo é que as bandeirinhas de escanteio dos jogos do Esquadrão vão homenagear as causas no mês de março, que é o mês das mulheres. Grande iniciativa do Bahia. Parece que a ambulância foi chamada, né, nesse momento. É um momento preocupante, com quase 44 minutos do primeiro tempo. E já a sinalização ali feita pelos colegas de que o Caetano não tem mais condição de jogar. O Jequié que já teve uma situação muito grave no jogo de ida com o Sérgio Baiano. Mais uma vez agora, com mais um atleta do Jequié, realmente situação delicada do Jequié, que já perdeu o Guga por uma lesão. Portanto, é um momento complicado para o Gabardo e torcer que o Caetano, o mais rápido possível, possa se recuperar, que não seja nada de grave. Jogo paralisado, o momento que a ambulância entra no gramado da Fonte Nova. Importante destacar que nesse momento, assim como a gente viu no jogo em Jequié, os integrantes das equipes médicas do Jequié e do Bahia juntos ali para prestar todo o apoio ao jogador Caetano. É um momento de preocupação. E o jogador vai ter que ser levado aí para uma unidade médica onde vai ser submetido a uma avaliação mais detalhada. Walter. Costa Filho tem os detalhes. Estão aqui apurando à beira do campo, juntamente com o departamento médico e também o pessoal aqui, o banco de reservas do GQE. A situação, apesar da ambulância estar em campo, não preocupa tanto aqui o banco de reservas. O pessoal, inclusive, veio nos perguntar sobre o que aconteceu no lance do gol, se a falta aconteceu durante o gol do Bahia, perguntando se o gol tinha sido legal, se tinha alguma situação que a gente poderia passar alguma informação. A arbitragem já informou aqui, tanto para o técnico Gabardo Júnior, quanto para o auxiliar técnico, para o Anderson, que o gol foi legal, porque existia essa expectativa aqui ainda do banco de reservas do GQE, que o lance pudesse ser analisado pela arbitragem através do VAR. E a gente vai acompanhando nesse momento os detalhes, chamando os jogadores por aqui para entender o que está acontecendo com o Caetano, mas já preparado para entrar aqui à beira do gramado, o Marcos Vinícius com a camisa de número 17 no jipão. Temos aqui o camisa 17, Marcos Vinícius, no detalhe para você. Já está ali se aquecendo. É mais uma substituição por questões médicas, mas é claro que há essa grande preocupação para que, claro, não seja nada muito sério. O Caetano, você lembra muito bem, você que está acompanhando a nossa transmissão, que ele entrou aos 3 minutos do primeiro tempo no lugar do Guga, que saiu contundido. E agora vai ser substituído pelo Marcos Vinícius, camisa 17. É uma perda importante do Gabardo Júnior, que já está em desvantagem no placar. E mais uma lesão que requer a entrada do serviço médico do estádio, assim como foi lá no Valdomiro Borges. É torcer para que o Caetano fique bem. Um choque que aconteceu no momento anterior. A cobrança de escanteio aconteceu, a bola foi afastada da área, tem o lance do gol, marcado pelo Estupiñán, e aí nós vamos ver agora a imagem. No momento do gol, o Caetano já está caído. Veja, o David Duarte sobe. Foi esse lance aí, ó. E aí, na sequência, você vê, olha, o Caetano já está no gramado. Aí, na sequência, o Biel faz o cruzamento. Foi o David Duarte ali com ele. E aí, o Caetano coloca a mão na coluna. Isso. Ali. Ele colocou na região lombar, inclusive, no momento. E agora ele está sendo retirado ali. Já foi colocado na prancha. Acompanhe mais uma vez o lance, ó. O David Duarte sobe. E aí, nesse momento, o peso todo do zagueiro do Bahia fica sobre as costas do Caetano. Os dois caem. E aí, na sequência, o David Duarte levanta, mas o Caetano não. Essa câmera posicionada dentro do gol, ela permite trazer essa imagem com uma riqueza incrível de detalhes. Aí, na sequência, lá no cantinho, você já vê o Biel se preparando. Ele olhou para a grande área. E o Caetano já está caído. E o Caetano, ó, veja o momento que ele coloca a mão esquerda ali na coluna, na região lombar, que é próximo ao quadril. E aí, na sequência, o Oscar Estupiñán aproveita o cruzamento do Biel e abre o marcador. O que pode acontecer nesse caso, Rodrigo? O VAR pode chamar o árbitro para uma possibilidade de revisão do lance? Antes do comentário do Rodrigo, a informação com o nosso Costa Filho. Já apurei aqui, tanto com o Caetano, camisa 11 do GQE, quanto também com o zagueiro Jean, o Caetano está consciente. É o que importa. A família do Caetano está acompanhando a nossa transmissão, com toda certeza. Deixar claro de que o jogador do GQE está consciente, está sendo atendido nesse momento. Vai, claro, precisar de todos os cuidados médicos. A gente vai entender daqui a pouco, tanto do departamento do Bahia quanto do departamento do GQE, qual que é a situação do jogador que vai ser colocado na ambulância nesse momento, pelo que a gente consegue ver aqui. Mas tanto o Caetano quanto o Jean me trouxeram a informação de que Caetano está consciente. O Costa já tinha informado que o VAR aparentemente não vai analisar o lance, porque não vi falta do David Duarte. Foi, como nós falamos na linguagem do futebol, foi um acidente de trabalho, infelizmente, para o Caetano. Mas pelas imagens que nós temos aqui, sinceramente, não vejo motivos para o gol ser anulado, e a gente torce para que o Caetano possa se recuperar. Pessoal se manifestando aqui nas redes sociais, na nossa página no YouTube, agradecendo aos mais de 96 mil torcedores e torcedoras que estão em simultâneo, mais de 20 mil votos que foram anotados aqui na enquete que está acontecendo. E a gente acompanha aqui todos os detalhes desse atendimento que está sendo feito ao camisa 15 da equipe do GQ, é o Caetano. O Caetano foi colocado um colete cervical ali no pescoço dele. Existem fitas coloridas ali, você viu uma fita vermelha, outra amarela. E tudo isso para fazer uma imobilização completa do jogador, que agora vai ser encaminhado para um hospital para ser submetido a uma análise com muito mais cuidado e com mais suporte, inclusive. Possivelmente uma ressonância magnética para ver se existe alguma lesão. A gente torce, claro, que não seja muito sério e que o Caetano possa retornar aos treinos, retornar às atividades profissionais o mais rápido possível. O jogo parou com 41 minutos, já estamos com 10 minutos de paralisação. Mas o árbitro... E lembrando que ainda tivemos o lance que foi revisado, daquele gol marcado pelo Gabriel Xavier, que depois foi anulado pela arbitragem. E a gente segue acompanhando aqui todos os detalhes desse atendimento que está sendo feito ao jogador Caetano, da equipe do Jequié, que já tinha entrado no jogo substituindo o Guga, que saiu contundido logo no início da partida. E agora foi substituído pelo Marcos Vinícius. Ambulância deixando as dependências do gramado da Fonte Nova. A gente vê ali o Marcos Vinícius ainda não entrou em campo, ainda não foi sinalizada a substituição. E a ambulância vai deixando o gramado. Existe uma rampa, né? Na construção da Arena Fonte Nova foi pensada justamente uma rampa de acesso, não apenas para veículos como essa ambulância, mas também nos vários eventos que o estádio abriga. Essa rampa acaba sendo de fundamental importância para a chegada e saída de equipamentos e também de veículos. E mais uma vez, a gente torce para que não seja nada sério com o Caetano. Lembrando que, nesse caso, a gente tem duas ambulâncias. A primeira está saindo, mas a segunda já está ali no aguardo. Oportunidade para informação com o nosso Costa Filho. Recomeça agora, o jogo na Fonte Nova. Diga. Pela arbitragem, o seguinte... Diga, Costa, pode falar. Conversei aqui com o médico do Bahia, o Rafael Soares, e o doutor falou pra gente que o problema do Caetano foi na cervical, justamente. A ambulância saiu aplaudida, inclusive, pela torcida do Bahia. O jogador vai ser atendido em um hospital aqui da região da capital baiana. Olha a chegada do GQ mais uma vez. Adriel sai para fazer a defesa. Isso explica porque o colete cervical, tá? Que é uma proteção que é colocada no pescoço para imobilizar quaisquer movimentos que possam ser feitos pela cabeça. Em situações de atendimento de acidentes de trânsito, os profissionais do SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, é um dos itens obrigatórios no atendimento a acidentes de trânsito, justamente para preservar a coluna da vítima. Vem a chegada do Bahia, bola levantada na área. Houve um corte em dois momentos ali feito pela zaga. Tentou despachar a bola do setor defensivo, não conseguiu. 7 minutos de acréscimo. Vamos ter 7 minutos. Vamos até 1h01min, né? É justamente o período que mais ou menos o jogo ficou parado, né? Aproximadamente 7 minutos ou mais, um pouquinho de paralisação. Está sendo econômico o Ezequiel. Tá sendo bastante econômico. Eu daria uns 12 minutos, mas vamos lá. Vem o Bahia. Chegada lá pela ponta direita. A bola vai passeando. Chegando com condições para o Iago Felipe. O capitão tem dificuldades. A bola ainda está viva. Biel dominou. Já não está valendo mais nada. Bandeirinha demorando demais para sinalizar. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. O Ezequiel realmente foi bastante econômico. O jogo ficou paralisado por cerca de 12 minutos. Quase 12 minutos. Ele ele deu apenas 7 minutos. E nós tivemos também, ainda no primeiro tempo, a paralisação, que não levou tanto tempo, cerca de 1 minuto, para análise do VAR. Portanto, o Ezequiel bastante econômico nesses 7 minutos apenas. Olha a saída de bola precipitada do Bahia. João Grilo, por elevação, a tentativa do passe mais à frente era para o Capa. Antes dele, Adriel chega e faz a defesa. TV, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. Está acompanhando aí na repetição o choque não proposital do Capa, que acabou deixando o Adriel ali sentindo a região da bacia. O Jequié pressiona a série de bola do Bahia, hein? Mas o tricolor vem com o Luciano Juba. Tentativa de uma finta. O torcedor fica na bronca. Olha o Jequié chegando. Cainan. Abertura lá na ponta. O Gipão vai trabalhando a bola. Passe no meio. Chegada com perigo. Desarme feito pelo Biel, ajudando ali na defesa. Vem o Bahia. Capitão Iago, para Biel. Esse é Caio Alexandre. Que finta, hein? Que finta! Gilberto, Ademir. Vacilo da defesa do Jequié. É escanteio para o Bahia. Já estamos chegando aos 57 minutos. Se prepara Biel para a cobrança do escanteio. Já autorizado pelo árbitro, vem o Bahia. Bola na segunda trave, houve o desvio, a bola acaba saindo pela linha de fundo, é tiro de meta. TVE, a casa do futebol baiano. Anuncie nos postos saque, sacadamídiadigital.com.br ou 71-3116-7461. Mandando um abraço especial para a Juliana, que está em Brotas, torcedora do Vitória, acompanhando o jogo do Bahia. Ao Madison da Angola, ao Gabriel Carvalho, todo mundo ligado com a gente na transmissão do Baianão pela TVE. Aí você acompanha no detalhe o técnico Rogério Ceni. Se prepara Caio Roque para a cobrança do lateral. Jequié vai pressionando, hein? Tentando nessa reta final fazer algo que não fez durante todo o primeiro tempo. O Bahia se impôs nessa primeira etapa, dominou, controlou e o resultado parcial é merecido. Bola recuada com o goleiro Adriel. 96 mil pessoas em simultâneo na nossa transmissão no YouTube. Aproveito para convocar a galera para se inscrever no nosso canal, para a gente bater a meta de 550 mil inscritos. Tentativa do Bahia, chegada com perigo. Boa oportunidade, evolução para Ademir. Tentativa e finalização travada pelo zagueiro Gabriel. Escanteio para o tricolor. Pessoal participando com a gente, mais de 7 mil likes. Bora bater o like, vamos deixar ali o like na transmissão do YouTube. Você que está acompanhando no sinal aberto, o sinal digital. Para mais de 3 milhões de baianos, acessa a nossa página no YouTube, se inscreve, ativa o sininho, deixa o seu like. E vamos fazer essa grande comunidade de pessoas que estão acompanhando o Baianão. Você vai ter a oportunidade de revisar jogos, acompanhar partidas que já foram exibidas pela TVE. Escanteio cobrado, houve o desvio. Era do Iago Felipe, o capitão anda para fora. 59. Caminhando já para 1 hora de jogo, hein? 1 hora no primeiro tempo. Tivemos revisão de gol, anulação de gol. Gol do Gabriel Xavier, tivemos atendimento ao jogador Caetano, que precisou ser retirado de ambulância E com isso já entramos, de acordo com as contas do Ezequiel Costa, no último minuto. Ele nem espera chegar ao último minuto de acréscimo. Encerra o jogo, encerra o primeiro tempo de 1 para o Bahia, 0 para o Jequié. Ainda um detalhe para você, o Caio Alexandre deixando o gramado. Aí o atacante Alex e a gente conversa com o nosso Costa Filho. Já aqui na beira do gramado comigo, o camisa 10 do Gipão, João. O que aconteceu com o Jequié? Vocês perderam um jogador com 2 minutos de jogo. Outra situação aconteceu, mais um jogador saindo por lesão. O time sai perdendo nesse primeiro tempo por 1 a 0. O que passa na cabeça do jogador para ir para o vestiário, voltar para o segundo tempo e buscar talvez um milagre aqui na Fonte Nova? É, a gente sabíamos da dificuldade que íamos encontrar diante do Bahia aqui dentro da Fonte Nova. É um campo mais rápido, um campo que favorece o nosso adversário, mas também que é bom para a gente tivemos lá nossas escapadas. Criamos ali umas 2 oportunidades de gol. Sabemos que ainda precisamos melhorar muito. E numa jogada que a gente vem sofrendo durante toda a competição, isso aí a gente tem que ser sincero também. A gente acabou pecando de novo na bola parada e a bola no retorno. A gente acabou sofrendo gol, mas agora é voltar para o segundo tempo. Tentar ajustar os detalhes para que a gente possa dar uma escapada, fazer um e quem sabe a virada. Mas sabemos que o jogo vai continuar difícil e que vem jogadores ainda mais frescos agora. Vemos sofrendo também com algumas lesões e de trauma, e é complicado realmente, mas agora é torcer que não seja nada grave e que a gente consiga se recuperar no segundo tempo. Obrigado ao João, camisa de número 10 do Gipão. E aqui ao meu lado o Oscar, autor do gol. Primeiro gol seu na Fonte Nova. Qual que é a emoção de marcar com a camisa do Bahia diante do torcedor? Boa tarde, sim, uma emoção muito grande, é um orgulho marcar com esta camiseta. Espero seguir contribuindo dentro do campo para ganhar a partida e esperamos que na segunda parte podamos concretizar todas as oportunidades que tivemos na primeira. Obrigado, Oscar. Em bom portunhol, acho que deu para entender. Ele falou que está feliz de marcar com a camisa do Bahia e de que no segundo tempo aproveitar ainda mais as oportunidades, Walter. Tá bom então, Costa. Valeu, Oscar Estupiñán, em bom portunhol. Tá aí, deixando a marca dele. Oportunidade pra gente também dar uma respirada depois desse primeiro tempo pra lá de movimentado. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo todos os detalhes, os melhores momentos, a participação do torcedor pelos vídeos. Enfim, você acompanhando junto com a gente nessa cobertura completa das semifinais do Baianão. TV, a casa do futebol baiano. Esportes da Sorte, você se diverte até de graça! Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o Esportes da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Uma coisa não dá pra negar. A evolução está no DNA dos brasileiros. Aqui, tudo ganha uma cara, um tempero, uma energia que é só nossa. Foi assim com a arte, com a música e até com a indústria. E é dessa capacidade de evoluir que está nascendo uma nova história. Vem aí, a Selen, a nova companhia de energia do Brasil. Uma empresa que nasce do legado da nossa primeira refinaria, a refinaria de Mataripe, com o compromisso de investir, de gerar oportunidades, de evoluir com você e com o país. Evoluir o setor de energia e combustíveis, evoluir a relação com a sociedade, evoluir para valer e para acelerar o desenvolvimento. Mas claro, com responsabilidade, respeito ao meio ambiente, às pessoas e à diversidade. Este é só o primeiro passo e contamos com você para dar os próximos. Acelem, energia para acelerar. Aqui tem Unimed. Sempre que você encontrar essa frase, saiba que ela significa bem mais que um plano de saúde. Você vai encontrar gente que se importa com o bem-estar e com a vida das pessoas em tudo que faz. Uma rede de cuidado e proteção que cresce a cada dia e abraça todo o Brasil. Por isso, somos lembrados e reconhecidos pelos brasileiros. Uma confiança que nos impulsiona a cooperar para a evolução e a transformação do nosso sistema de saúde. Aqui tem propósito. Aqui tem cuidado. Aqui tem Unimed. Você sabe de onde vem o seu alimento? Há mais de 20 anos no mercado baiano, a Canaã é referência quando se fala em qualidade de produtos e operações logísticas no ramo da distribuição de alimentos. Essa credibilidade foi conquistada pelo compromisso de apresentar soluções eficientes em serviço e alimento, com um fluxo desenvolvido e cumprido rigorosamente em cada etapa, desde o setor comercial, passando pelo recebimento dos fornecedores e controle de qualidade, logística, com os equipamentos mais completos de monitoramento, até, enfim, a entrega ao cliente. Hoje somos uma empresa com um portfólio altamente diversificado no segmento do food service, onde distribuímos marcas relevantes no cenário nacional e distribuímos para todas as redes de hotéis, nos segmentos de indústria, concessionários industriais, boutiques de carne e tantos outros tipos de lugares onde a Bahia necessita de ser bem atendida. Temos o orgulho de dizer para o público baiano que essa empresa é uma empresa genuinamente baiana, com capital próprio, uma empresa bem estabelecida, onde fornecemos toda a linha de produtos para a mesa do consumidor baiano de uma forma bem elegante, bem tradicional e bem atendida em todos os segmentos do mercado. Bom, agora você pode dizer com propriedade que sabe muito bem de onde vem a comida que chega à sua mesa. Porque onde tem alimento, tem Canaã. Canaã, a nossa marca é o nosso serviço. Nós da Alimentos Dulá queremos agradecer a você que nos visitou durante a 12ª edição da Super Bahia. Bar, restaurante, supermercado, atacadista. Dizer que a Dulá está no mercado há 25 anos, prospectando, entregando, fazendo um serviço de excelência para que o consumidor possa levar a nossa marca para dentro da sua despensa. E dizer a você, comerciante, consumidor final, valorize a indústria regional. A Dulá gera emprego e renda dentro do estado e em todo o Nordeste. E ano que vem estamos aqui, se Deus permitir. Procurando pela melhor internet do Nordeste é a ITS Brasil. Melhor internet do Nordeste, conexão de qualidade real. Acesse jogos e séries e a sua empresa com internet segura. São planos acessíveis para todos os bolsos. R$ 149,90 no plano empresarial com 200 megabytes e 500 megabytes por R$ 99,90 no plano residencial. Baixe o app ITS Brasil e garanta a melhor internet para sua casa e para sua empresa. 71 3402 0800 e itsbrasil.net. Vem ser de verdade, vem, vem. Vem ser de verdade, vem, vem. Se vencer de verdade, é ser de verdade. A verdade sempre cai, assim como luzes que acendem as casas das comunidades. Em união e formam um céu com milhares de sonhos em busca de transformação. Vem ser de verdade, pega a visão. Vencedores serão aqueles que ousarem ser como são. Vem ser de verdade, veste Multivix. Inscreva-se. Hoje a nossa missão é jogar junto, é vibrar, é ser mais um ao lado do Esquadrão de Aço. Vitalmed, patrocinadora oficial do Bahia. Fala nação, beleza? Aqui é o Cauli, tô passando aqui para contar para vocês da nova parceria do Bahia com a U Dynamic Academy, que é uma universidade com mais de 20 mil alunos e 15 idiomas para vocês. U Dynamic Academy, nova patrocinadora oficial do Bahia. Aproveitando, Cauli, chama nosso torcedor pro jogo de sábado em inglês, vai. Hello guys. Tomorrow is a decision day at Fonte Nova and we are counting on you, Bahia fans, on our road to the final. Let's go. Essa qualidade no belo cruzamento do Biel e o gol do Oscar Estupiñán e o Bahia caminhando de forma muito tranquila. Se o Jequié não conseguir se transformar no segundo tempo, a tendência até é que o Bahia consiga fazer um placar ainda maior na segunda etapa. Muito bem, e durante o jogo a gente foi convocando as torcidas para participarem através do nosso WhatsApp. A gente vai conferir os vídeos da galera a partir de agora. Alô, alô, aqui é Thelmo Carvalho do Rio de Janeiro para o mundo, vendo o nosso Gipão enfrentar o Tricolor Baiano na Fonte Nova. E vai dar de pão, pode prestar atenção. Vitor Hugo, aqui de Salvador, assistindo meu time do coração. Bora, Bahia! Diretamente de Araucária, no Paraná, acompanhando a TV Bahia. Eu quero ver Bavi na final, quero ver quem vai ser o vencedor. Fala, galera da TVE. Aqui mais um fã do Bahia. Acabou de nascer, 1º de março. 2024, nosso novo fã aqui, ó, trazendo sorte para o Esporte Clube Bahia. Todo jogo que ele assiste, o Bahia vence. 3-0 Bahia, diretamente de Folsom, Califórnia. Valeu! Hoje, com grande força, torcendo para a equipe do Gipão. Bora, Gipão, na cabeça aí, 2-0. Boa tarde, pessoal da TVE. Estou aqui em Salvador, mas eu sou Jequié de coração, assistindo aqui, ó, na TVE. Olha, que eu não tô mentindo. Bora, meu Jequié, broca esse Bahia, em cima da Fonte Nova. Bora, meu Jequié. Um beijo pra minha tia linda do quilômetro 3, minha avó Nila e minha família de Jequié, viu? Boa tarde, alô TVE. A melhor transmissão do Campeonato Baiano, ó. Hoje, Bahia, 2-1. Hoje é dia de Bahia e nós tá como, ó. Aqui, ó. Manda um salve pra Juazeiro. Tamo junto. Escreve aí, vai dar a Jequié. Jequié vai se classificar aí dentro da Fonte Nova. Vai pra final inédita do Baianão. Jequié. Vai, Gipão! Vamos lá, Jequié, estamos aqui na torcida, nós torcedores aqui de Jequié, não estamos aí, mas estamos junto com vocês, no coração desse time que é o Gipão do Nordeste. Meu nome é Sofia, eu moro na Itinga, estou torcendo com o meu Esquadrão de Aço. Olá, galerinha do TVE, tudo bem com vocês? Meu nome é Cássio, esse aqui é meu irmão Valentim, esse aqui é meu pai Ignácio. E hoje a gente está aqui ligado na TVE, assistindo Bahia e Jequié. Bora, Bahia, aí pra final do Baianão! Tamo junto! Uhul! Então, e uma imagem muito bacana acabou sendo um destaque no início da nossa transmissão e que precisa ser valorizada por ser uma iniciativa muito legal que está ajudando demais muitas famílias. Esta grande camisa com o símbolo do Bahia Sem Fome, que começou como um programa para justamente combater a fome no estado da Bahia, virou agora uma lei que foi aprovada pela Assembleia Legislativa e que foi sancionada pelo governador e se tornou um importante instrumento para combater a fome no estado, trazer segurança alimentar para milhões de baianos que, infelizmente, por conta dos efeitos da pandemia, acabaram tendo muitas perdas, alguns migrando para uma condição realmente muito difícil, e o programa Bahia Sem Fome está aí cumprindo essa missão de trazer segurança alimentar, garantir uma alimentação de qualidade para a população baiana, em especial aqueles que precisam desse aporte, desse carinho, dessa atenção. Jogadores do Bahia estão voltando para o gramado da Fonte Nova. Luciano Juba passando a linha em destaque, a dupla de zaga. E nós temos substituições que estão sendo feitas, uma em especial na equipe do Jequié, no momento que o Rogério Ceni também chega. a área técnica ali do gramado da Fonte Nova. Costa Filho traz o detalhe, quem é que está no jogo? Traz pra gente, Costa. Vai para cima o técnico Gabardo Júnior. No lugar do espeto amarelado, camisa número 6, entra o Medina com a camisa de número 7. Eu questionei aqui o técnico do GQE, que foi que ele pensou com essa alteração. Ele disse, tirar um lateral, colocar um atacante, mudar a postura e ir para cima. É aquilo que você falou, né, Rodrigo? De que a equipe do GQE precisa se reinventar para que no segundo tempo não possa... ou pelo menos tente oferecer alguma coisa de diferente do que a gente viu na primeira etapa. O GQ tem pouco a perder nesse segundo tempo, né? Ele vai precisar reverter uma situação muito difícil de buscar uma virada no placar para tentar levar uma decisão para, quem sabe, para os pênaltis, mas a situação é muito difícil. O Gabardo agora vai tentar tornar essa equipe mais agressiva. Evidentemente, também vai oferecer espaços ao Bahia. Começa o segundo tempo na Fonte Nova e você junto com a gente vai acompanhar as emoções desse desfecho da primeira semifinal do Baianão. O Bahia que conquistou um importante triunfo em Jequié, no Valdomiro Borges, vai ampliando essa vantagem no placar agregado, temos 2-0. E o Jequié vai precisar buscar aí essa força que traz sempre com a torcida, sempre nos seus jogos, para brilhar nesse segundo tempo e tentar equilibrar essa balança, porque por enquanto está toda a favor da equipe do Bahia, que volta de novo para o ataque com o Ademir. E com a entrada do Medina, o Capa vai fazer a lateral esquerda, ele que jogou no primeiro tempo numa segunda linha como um atacante pela esquerda, e o Medina passa a ocupar esse lado esquerdo, sendo o atacante pelo lado esquerdo, esse corredor esquerdo, para tentar melhorar a produção ofensiva do Jequié. Olha o Bahia respondendo com o Ademir, caindo pela direita, faz o break, tenta encontrar um espaço. Biel, na entrada da área, ali no meio da grande área, faz a finalização e o goleiro Marcos faz a defesa. Aí você está acompanhando a repetição, o momento que o Biel fez o domínio, só que ali ele estava de costas para o goleiro, não conseguiu finalizar com a qualidade que tem. João Grilo tenta manter a posse da bola, recebe ali uma falta apontada pelo árbitro. Vem a equipe do Bahia. Oscar Estupiñán. Bom passe para o Ademir. Ele para cima do zagueiro. Tentou o cruzamento rasteiro, a devolução para o Oscar não deu certo. Aí o Medina. Primeira participação do camisa 7. A novidade da equipe do Gabardo Júnior nesse segundo tempo. Alex vai tentando passar pela defesa. Tentar abafar ali para cima do Adriel. Não dá certo. Eu estou sentindo assim o Alex meio desperdiçado no jogo. Porque um jogador com o porte físico dele, a estatura dele, pelo menos umas bolinhas na área para ele tentar uma cabeçada, alguma coisa assim, né? Ele tá vindo buscar o jogo todo no setor defensivo. O Alex não participou do primeiro tempo, né? Não conseguiu, porque a bola não chegou a ele. O GQE não conseguiu respirar com a bola. 20% apenas de posse de bola na primeira etapa. Então, ser centroavante hoje do GQE, pelo menos pelo que foi o GQE no primeiro tempo, é muito complicado, seja para o Alex ou até para o Bádio, que está no banco de reservas. Vem o Bahia. Agora pela esquerda, Caio Roque. Bom passe, bom corta-luz, hein? Do Biel, Oscar fez a movimentação, o capitão vê o Ademir livre. Bola levantada na área, Oscar de novo, a cabeçada! Gol! Oscar Estupiñán, camisa 29, de novo de cabeça. Sem chances para o goleiro Marcos. Para a alegria da torcida tricolor. Acompanhe na repetição, em que visão de jogo do Ademir. Colocando a bola ali com muito carinho para o Oscar Estupiñán. Sem chances. O goleiro Marcos ainda tentou fazer a defesa. A bola ainda bateu na trave, mas não teve jeito. É o segundo gol do Bahia. É o segundo gol. Gol de Oscar Estupiñán. Gol mais uma vez na especialidade do Oscar Estupiñán. Ele participa muito, está participando bem do jogo nessa tarde na Fonte Nova. Muitas vezes com alguns erros técnicos, mas ele no jogo aéreo ofensivo, ele é um jogador muito perigoso e faz o segundo gol. O Bahia está na final do Campeonato Baiano, vai tentar um bicampeonato. Esse segundo gol praticamente define a situação e o Jequié fez uma boa campanha, vai tentar sobreviver a essa reta final e quem sabe buscar uma reação, um empate pelo menos, mas é muito difícil que o Bahia é senhor do jogo. Vai trabalhando o Bahia de novo, Ademir. Bom passe, chegada, cruzamento de novo, a zaga. E adivinha quem estava ali se preparando? Olha o rebote, a batida, Marcos. Adivinha quem estava se preparando ali para fazer a cabeçada no cruzamento? Vou dar uma dica, é colombiano. É da cidade de Cali, onde o bicho pega. Ele é um jogador com passagens pelo futebol inglês. Ele tem uma boa presença física, né? Boa assistência do Ademir. No primeiro gol, assistência do Biel. E nesse segundo gol, já no início do segundo tempo, para tirar qualquer estratégia que o Gabardo Júnior montou para o segundo tempo, para buscar uma possível reação, o Bahia faz o segundo gol e vai garantindo a sua vaga na final do Campeonato Baiano. E nesse momento, claro que ainda tem a semifinal de amanhã, mas pelo saldo de gol, o Bahia também vai garantindo a decisão em casa. O último jogo na Arena Fonte Nova. Vem de novo o Bahia, Ademir. Jogadas todas pela direita nesse início do segundo tempo. Boa finta, Ademir. Tá merecendo dele. Toque para Biel. Oscar de novo! Gol! Estupiñán, dessa vez não foi de cabeça, gente, mas matador do que ele, impossível nesse jogo. Ele gira, protege no passe do Ademir. Que visão de jogo do camisa 7, ele domina, gira e finaliza com o pé esquerdo, mais uma vez, sem chances para o goleiro Marcos. 3, 1, 2, 3, Oscar Estupiñán 3 vezes, 3 para o Bahia, 0 para o Jequié. Agora que belo gol, né? Agora não dá para dizer que ele só tem um recurso do jogo aéreo. Ele está participando bem do jogo e ele tomou a decisão correta agora, dominou, girou, fez o pivô, um belo gol. 3 gols do Oscar Estupiñán, nome do jogo, portanto, um jogador que vai aí elevando essa concorrência pelo número 9 do Bahia, pela centroavança do Bahia, tem o Everaldo e agora o Oscar ganha moral com esses 3 gols marcados. Como se diz lá na Inglaterra, hein? Hat-trick do Oscar Estupiñán e a informação com o nosso Costa Filho. Era justamente sobre isso que eu ia falar agora. A gente brincou do portunhol na hora da entrevista. Bora falar em inglês. Hat-trick dele, que tá na cola agora do Tassiano, que é o artilheiro oficial do Bahia, com 5 gols na temporada. O cara já tá aí com 4, esperando, quem sabe, a oportunidade de alcançar o Tassiano. Para a alegria da Ana Elizabeth, da Márcia, do Adailton, estão na Suburbana, da Gelsa Salles, do Jair Mecânico, nas Sete Portas, da Cris e da Mara em Campinas, do Cristiano, do Thay, da Jaci e do Alain. E também, para a alegria nossa, que honra, a gente tem a possibilidade aqui de ter toda essa galera ligada com a gente. Vem o Jequié. Na cobrança de falta, movimentação, Elivelton. Bola lá na ponta. Capa, escapou bem da marcação, chega à linha de fundo, foi ao chão, mais uma falta. E só a título de informação, Walter, com esse resultado, com essa vitória do Bahia sobre o Jequié por 3-0, o Barcelona de Ilhéus, independentemente do que vai acontecer amanhã na semifinal contra o Vitória, o Barcelona de Ilhéus está garantido na Copa do Brasil de 2025, porque o Barcelona, independente do que aconteça, se chegar à final, claro, garante pelo menos o vice-campeonato, mas mesmo sendo eliminado amanhã, ele garante pelo menos a terceira posição geral do campeonato, ficando à frente do Jequié, e os 3 melhores do Campeonato Baiano serão os representantes da Bahia na Copa do Brasil. Portanto, Bahia, Vitória e Barcelona estarão na Copa do Brasil de 2025. A outra semifinal você acompanha amanhã a partir das 3:30 da tarde com a narração do nosso Rainan Peralva e a informação do Costa Filho. Eu falava sobre o Oscar buscar a artilharia do Bahia na temporada, mas agora ele também é um artilheiro do Bahia no Campeonato Baiano, ao lado do Everton Ribeiro, cada um com 3 gols. Briga boa, hein? Pela artilharia tricolor. Estamos chegando aos 9 minutos do segundo tempo. Vem a equipe do Jequié para a cobrança da falta. Chute forte, direto para o gol, direto para fora. É tiro de meta que favorece a equipe do Bahia. TV, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. E a gente falou da importância do programa Bahia Sem Fome. E a gente aproveita aqui para parabenizar todos que estão ajudando a desenvolver esse programa. Também ao governador Jerônimo Rodrigues, que sancionou a lei aprovada pela Assembleia Legislativa. E olha só que bacana, adivinha quem está nos acompanhando? O próprio governador do estado está nos acompanhando, mandando mensagem, valorizando o futebol baiano e feliz com a nossa transmissão. Parabenizando a todos da TVE. Junto com a gente, o governador Jerônimo Rodrigues acompanhando agora a descida do Jequié pela esquerda. Cruzamento feito, corte feito pela zaga. E ó, governador, amanhã tem vitória, hein? Contra o Barcelona de Ilhéus, 3h30, viu? Pode ficar junto com a gente aí que vai ser muito bom ter a sua companhia junto com a gente. A saída da zaga do Bahia, Biel, como acelera o jogo, o camisa 11 tricolor. Marcação em cima do Marcos Vinícius. Tenta ver a melhor opção. Pode fazer um passo curtinho ali com o Luciano Juba. E o jogo está paralisado. Oportunidade ali para um atendimento médico. É importante a gente destacar aqui, a informação deve ser a mesma que eu tenho, mas a preferência, a prioridade sempre é com o nosso Costa. Vou trazer só rapidinho, Costa, vou trazer uma informação muito importante, chegou agora pra gente, que o jogador Caetano, isso é para tranquilizar a família do jogador, ele foi encaminhado para uma unidade hospitalar e já está recebendo todos os atendimentos. Enquanto isso vem o Bahia, Ademir, tentativa de cruzamento, a bola volta para os pés do camisa 7. Só confirmando, o Caetano está no Hospital Geral do Estado. Olha a tentativa do Bahia, escanteio para o tricolor. E aí o semblante de preocupação do Gabardo Júnior. Portanto, o jogador Caetano foi levado de ambulância daqui da Fonte Nova, direto para o Hospital Geral do Estado. E já está recebendo todos os atendimentos necessários, toda a atenção necessária. Se prepara o Bahia. Galera ligada na nossa transmissão, vendo a cobrança de escanteio de Biel. Subiu a zaga, afastou parcialmente o perigo. Caio Roque, a tentativa. Rebote com o Luciano Juba. Passe para o Biel, dominou, olha o desvio. Gol! Não está valendo nada, não está valendo o gol do Ademir. A indicação da arbitragem anulando a finalização do ataque do Bahia. O Alessandro Matos aí no detalhe para você, um dos mais experientes auxiliares do futebol brasileiro. E aí você está acompanhando, no momento do passe, nós tínhamos 2 jogadores do Bahia à frente. E um deles fez o arremate. E aí, na parte de baixo do vídeo, você vê ali o assistente anulando a jogada de ataque do tricolor. Estão acompanhando a nossa transmissão Marcos Cícero, lá em Riachão do Jacuípe, o Ângelo Griso no Imbuí, o Murilo, Antônio, Miguel, o Theo em Jequié, o Luan em Sátiro Dias. A galera toda acompanhando a nossa transmissão aqui pela TV, a Casa do Futebol Baiano. Arremesso manual já cobrado. E o João Grilo ali na passagem acaba cometendo falta de ataque. Informação com o nosso Costa Filho. Com esse triunfo, o Bahia vai ampliando a maior série invicta da era Rogério Ceni. Até aqui, com este resultado, são 7 triunfos e 1 empate. Isso desde que o tricolor perdeu para o Vitória no Clássico Bavi, nenhum adversário conseguiu superar o Bahia. Olha o lançamento, Biel, ele contra o goleiro. Antecipação do Marcos para aliviar ali a pressão. É uma estatística importante essa trazida pelo Costa. E o Bahia vai ganhando ainda mais envergadura para a sequência da temporada. Não é apenas para o Baianão. O Baianão está chegando grandão e sem medo na final. Mas é também para a sequência da temporada. E com o resultado já definido, com a vaga garantida na final, acredito que daqui a pouco o Rogério vai começar a rodar o seu elenco, colocar outros jogadores, até porque no meio de semana tem um jogo muito importante, um clássico Bavi pela Copa do Nordeste, e tem jogadores importantes aí em campo. Olha a chegada do Biel, pode ser a chance dele deixar o dele na hora do arremate, escorregou. Pode completar, Rodrigo. E tem jogadores importantes aí em campo que podem estar na quarta-feira aí na Fonte Nova jogando esse clássico. O principal deles, o Caio Alexandre, que está com a bola aí, tem uma alta minutagem na temporada, com certeza será, acredito eu, uma das primeiras alterações que o Rogério fará, até para preservar o atleta. O resultado está garantido, o Bahia está na final do Campeonato Baiano, não faz sentido manter esse atleta. Vem de novo o Biel, ele levantou a cabeça para ver a melhor opção, a tentativa era com o Luciano Juba, acabou não dando certo. TV, a casa do futebol baiano. Jota já por aqui. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. Costa Filho traz a informação. Substituição daqui a pouquinho na equipe do Bahia. Deixa a bola parar, Walter. Muito bem. A equipe do GQ vai trabalhando ali no setor defensivo, tentando sair da pressão que o Bahia imprime nesse momento do jogo. Mesmo com 3-0 no placar, a equipe do Bahia segue pressionando. Passe no meio. Tentativa do Elivelton. Abre o jogo lá pela direita. Passe à frente, tentou o domínio, João Grilo. No arremate, a bomba ali com o pé esquerdo acabou explodindo ali no defensor do Bahia. O Jequié vai tendo dificuldades para manter a posse da bola. E fica com um arremesso manual, oportunidade para substituição. Informação com o nosso Costa Filho. Ademir, camisa 7, deixa o campo de jogo aplaudido pela torcida tricolor para a entrada do Rafael Ratão com a camisa de número 21. Caio Alexandre também deixando o campo de jogo para a entrada do Jota com a camisa de número 68. E também já por aqui aparecendo Tassiano. A torcida do Bahia vai à loucura com o Tassiano por aqui. Rogério Ceni chamou o jogador autor do gol de número 10.000 da história do Esporte Clube Bahia. Tassiano com a camisa de número 16. Vai sair o Biel com a 11, 3 alterações realizadas pelo técnico Rogério Ceni, Walter. É o que nós falávamos da questão do Caio Alexandre, que é um jogador titular do Bahia, que deve estar em campo na quarta-feira. O Rogério já preserva esse atleta, que é um dos atletas com maior número de jogos na temporada de 2024. E é um atleta importante, fundamental na estrutura tática da equipe do Bahia. Com o Bahia já classificado, com o resultado encaminhado, o Rogério vai fazendo as modificações para manter todo o elenco em atividade. E é impressionante como o Tassiano conquistou a torcida tricolor, né? Os aplausos para o camisa 16. Jogador muito identificado, né? Que joga em diversas posições do campo. Ele agora entra como um atacante pela esquerda. É um jogador realmente que vai construindo uma história muito bonita com a camisa do Bahia. Já na primeira passagem já foi importante na conquista da Copa do Nordeste de 2021 e agora mais uma vez sendo protagonista. Mandando um abraço para os torcedores do Bahia acompanhando a nossa transmissão, para o Marlos, está lá em Piatã, o Mão Branca está em Teodoro Sampaio, todo mundo ligado na nossa transmissão. Aproveitar que a bola está no campo de defesa, vou pedir licença aqui, momento Papai Coruja. Hoje é dia do aniversário da minha filha, Natália, está completando o ano. Filhota, beijo no coração. Parabéns, muita saúde. Enquanto isso, vem o Bahia. Passe feito, chegada do tricolor, cruzamento, na devolução. Olha a bola sobrando! Gol! Rafael Ratão, no primeiro toque na bola, deixa a marca dele no jogo, para alegria da nação tricolor. Acompanhe na repetição o cruzamento rasteiro, a zaga não corta direito e ele não perdoa. Por todos os detalhes no show de imagens da TV, Rafael Ratão, camisa 21, amplia a vantagem do Bahia no jogo, 4 para o Tricolor, 0 para o Jequié. Rafael Ratão se caracterizando como um jogador que sempre que entra no segundo tempo deixa o dele, marca os gols importantes para a equipe do Bahia, vai fazendo uma temporada até então interessante, como uma opção vinda do banco de reservas, sendo decisivo, faz mais um gol, mais uma goleada do Bahia na Arena Fonte Nova. As emoções do Baianão que você acompanha aqui na tela da TV. E eu quero aproveitar para mandar um recado para você que está aí ligado na nossa transmissão, hein? Recado importante, não deixe a água parada e proteja a sua família. Vamos macetar o mosquito transmissor da dengue para não deixar a doença se espalhar. É um recado e uma convocação para todos. Todos contra a dengue. É o alerta da Secretaria de Saúde, Governo do Estado. 19, quase 20 minutos do segundo tempo. Oscar Estupiñán com Luciano Juba. Tassiano tentou o domínio. Chega a marcação. Era o Gabriel ali no desarme. Completa ele, Velton. Bola mais à frente, Medina, ele é sempre perigoso, parte para cima do Juba. Boa marcação do camisa 46 da equipe do Bahia. Rebote continua com o Gipão, bola levantada na área. Eu reclamei tanto, agora sim mandaram uma bola ali na área para o Alex. É uma oportunidade para o camisa 9 do Jequié de mostrar as competências dele. Mas o Bahia não dá muito espaço não, hein? Azevedo, a posse de bola. Volta. O Jequié já deu uma diminuída, já não é mais 80-20. E a informação com o nosso Costa Filho. Terceiro gol do Ratão no Baianão, vai se juntando a Everton Ribeiro e a Oscar Estupiñán como o artilheiro do Bahia. Vai com você, olha o lance. É, mas o Oscar tá querendo fazer o quarto dele, hein? Enfim, é uma briga boa. É ótimo quando você chega numa altura do campeonato, você tem vários jogadores do seu elenco brigando pela artilharia. Isso é muito legal. 3 gols do Ratão, como o Costa informou, no Campeonato Baiano e 4 gols já na temporada. E boa parte desses gols com o Ratão entrando na segunda etapa, portanto, tem se tornado uma opção importante. Para a alegria do Andreus Bernardino, está aí acompanhando a nossa transmissão, também do Sérgio Alves, está em Aracaju, o Edgar, a Bárbara e o Felipe em Periperi, o Cauã em Salvador, o Edi Gonçalves, está em Itaberaba, do Portal da Chapada Diamantina. E se você ainda não conheceu a Chapada Diamantina, faça o convite. Bola recuada para o goleiro Marcos. O Bahia sai pressionando Walter. A saída de bola da equipe do Bahia. Informação com o nosso Costa Filho. Nas minhas contas, 5 gols para o Ratão. 3 no Campeonato Baiano, além de um gol na Copa do Nordeste e um gol na Copa do Brasil. Vai se juntando ao Tassiano como artilheiro do Bahia na temporada. E ali no lance, o Adriel acabou cedendo o escanteio para a equipe do Jequié. É o primeiro escanteio do Gipão no jogo. Escanteio que vai ser cobrado ali. Tem mais gente fazendo aniversário, hein? A gente tem que mandar um abraço para esse ícone. Cobrança de escanteio do Jequié. O Gipão segue ali na pressão. E o Bahia tenta sair rapidinho ali para puxar o contra-ataque. Falta apontada pelo árbitro. Um dos maiores nomes do rádio baiano completou 90 anos e a gente merece... Tem que dar os parabéns para esse ícone da comunicação esportiva brasileira, nosso querido José Ataíde. Que bacana, que honra para todos nós que trabalhamos na cobertura esportiva, termos a chance de te conhecer, Zé, e ter a oportunidade de ter convivido, estar convivendo com você, ouvindo suas histórias. Você que sempre foi um grande narrador de rádio, um grande narrador esportivo. Parabéns, Zé Ataíde. Muita saúde para você, querido, e para todos que você ama. Estamos chegando aos 23 minutos do segundo tempo. O Bahia vai vencendo por 4-0 e no placar agregado está 5-0 para o Tricolor. Gabriel Xavier. Luciano Juba. Jequié todo recuado no campo de defesa, hein? Tentando dificultar ao máximo a vida do Tricolor. Luciano escapou a batida, Marcos! Faz a defesa e cai sentindo a coxa esquerda, hein? Em especial o joelho. Acompanha na repetição como gira. Olha. No domínio ele já tirou a marcação e mandou uma bomba. E o Marcos teve que se esticar todo para fazer a defesa. E olha os nossos pequenos torcedores felizes da vida ali na arquibancada. Junto com as famílias. Turma boa ali, alegrando e deixando o ambiente de um estádio de futebol ainda mais feliz. Dois jogadores se preparam ali para a substituição no momento em que o goleiro do Jequié é atendido. E com esse resultado, o Bahia vai manter um 100% de aproveitamento com seu time principal contra as equipes do interior da Bahia dentro do Campeonato Baiano de 2024. O Bahia perdeu na estreia para o Jequié, mas era uma equipe alternativa comandada pelo Rogério Ferreira. O Bahia tem duas derrotas na competição. Jequié com a equipe alternativa e o Vitória no Clássico Bavi. Mas nos confrontos contra as equipes do interior, o Bahia tem 100% de aproveitamento, ganhou todos os jogos. Há uma grande preocupação ali em torno do goleiro Marcos. Olha o torcedor, que figura, rapaz. Fizeram um boneco ali para homenagear o Rafael Ratão. Diga, Costa. Naquele lance anterior, sobrou o cartão amarelo para o 17 do Jequié, o Marcos Vinícius. Já preparados aqui para a alteração na equipe do técnico Gabardo Júnior, o 23, o Wagner, e o 20, Barroso. Deve estar aguardando aqui o Gabardo a situação do goleiro Marcos para confirmar essas substituições. Estão acompanhando a nossa transmissão. A Itana Brandão, o Bira, o Pedro Henrique, no bairro Nazaré, em Salvador, o Gilberto Rocha, em Iambupe, o Zelito Bonfim, em Castelo Branco, o Júlio César está em São Luís, no Maranhão. Toda essa galera ligada na nossa transmissão, acompanhando. E fechando a turma de aniversariantes, Mestre Simões, também conhecido como Mestre Xuxa, está completando mais um aniversário, torcedor do Bahia junto com os filhos. É uma galera que se une para acompanhar todas as jornadas do Bahia. E estão acompanhando junto com a gente o Baianão aqui na tela da TV. Parabéns, Mestre Simões. Feliz aniversário, muita saúde para você e para todos que você ama. 25 minutos, escanteio para o Bahia. Bola na segunda trave, subiu a zaga para afastar. Era o Gabriel ali, diminuindo a pressão. Tentativa do Rafael Ratão. Tenta impedir a saída ali o João Grilo. Não deu certo. Esse é Jota. E o jogo está paralisado, hein? O jogo paralisado. Substituições que vão ser feitas pelo técnico Gabardo Júnior. Costa Filho. Sai o camisa 10, João Grilo, para a entrada do Barroso com a 20. O Alex, camisa de número 9, também deixa o campo de jogo para a entrada do Wagner com a camisa de número 23. As 5 alterações do técnico Gabardo Júnior encerraram. O Gabardo vai tentando dar minutagem a jogadores que participaram um pouco dessa campanha, independentemente do que aconteceu nas duas semifinais. O Jequié encarou uma equipe que era a favorita antes dos dois jogos das semifinais. Conseguiu no primeiro jogo competir, mas eu acho que o saldo para o Jequié é positivo. Após muito tempo fora da primeira divisão, o Jequié fez uma campanha competitiva, uma campanha interessante, chegou às semifinais, em nenhum momento correu risco de rebaixamento, portanto o Jequié sai do Campeonato Baiano com um saldo muito positivo da temporada 2024. Daí, as substituições sendo feitas. Eu quero convocar você para acompanhar junto com a gente os nossos telejornais, hein? No momento que a gente está vendo ali a confirmação da saída do Alex para a entrada do Wagner. E a saída do João Grilo, capitão da equipe da ADJ, para a entrada do Barroso, camisa 20. Bahia vai trabalhando a bola no setor defensivo. Olha onde é que o Medina está ali, hein? Pressionando. Adriel. Passe feito. O Bahia vai trocando passes ali num setor meio complicado do campo, hein? O Jequié pressiona e ganha uma falta para cobrar. Tá ouvindo aí, ó? Gabardo Júnior. Gabardo Júnior. E aí o número de finalizações, né? O Bahia volta a ter um volume ofensivo muito grande. 27 finalizações. Apenas 3 do GQ. Claro que muitas das finalizações para fora, mas muito volume. O Marcos é um personagem importante do jogo. Fez algumas boas defesas, mesmo com 4 a 0, mas ainda no 0 a 0 fez uma boa defesa com a Ademir, por exemplo. Então, volume ofensivo impressionante do Bahia no jogo de hoje, mais uma vez. Você viu ali a jogada, rapaz? A torcida foi junto. É o Caio Roque. Faz um bom jogo o Caio Roque. Jogou bem o lateral esquerdo do Bahia. Olha o lançamento do Oscar. Tassiano pode fazer o quinto. Perdeu o tempo da bola, fez o recuo. Na hora do chute, a bola acaba batendo no jogador da equipe do Jequié. O árbitro para o jogo e está sinalizando ali lance favorável ao Gipão. Ele marcou impedimento, né, no início da jogada, aparentemente, do Tassiano. E aí os jogadores do Bahia, na sequência da jogada, ficaram reclamando de uma possível penalidade máxima com uma mão na bola do zagueiro do Jequié. Claro que tudo isso será analisado pelo VAR. E aí você está vendo, no momento, realmente o Tassiano estava um pouquinho à frente ali do zagueiro. E aí ele recebe a bola. E aí no momento que ele faz o recuo, há uma reclamação e aí sim o assistente indica o impedimento. As linhas estão sendo traçadas, né? Porque aí são 2 lances. Confirmado o impedimento, o lance seguinte não vai ser analisado. Do possível pênalti da mão na bola do zagueiro do Jequié. Mas primeiro as linhas precisam ser traçadas, porque se não tiver impedimento, aí sim o VAR passa a analisar o segundo lance, que é a reclamação de pênalti do Bahia. São as emoções do Baianão aqui na TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Caixa. Tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem! Você viu ali as linhas? Esse lance também está sendo analisado. E se não teve impedimento no lance, e o VAR vai analisar, eu acho que esse lance é para pênalti. Braço aberto, é lance para pênalti. É lance para pênalti. Mas aí, olha, pela perspectiva ali da câmera, a gente tá vendo agora onde a bola tá batendo ali, ó. O braço esticado, né? O braço esticado. O VAR está analisando justamente esse lance. Nesse momento é uma possível penalidade máxima para o Bahia. O braço está esticado. O árbitro do VAR é o gaúcho Daniel Bins, que integra o quadro de arbitragem da FIFA. Ele tem ali para auxiliá-lo também o Bruno Nogueira Prado e o Eli Carlos Franco de Oliveira. O lance segue em revisão. E o árbitro da partida, o Ezequiel Costa, aguarda o posicionamento do VAR. Sinaliza, vai para o vídeo. Vamos acompanhar o que vai conversar o árbitro Ezequiel Costa. E a gente vai acompanhar todos os detalhes. Vai chegando ali o árbitro para o espaço reservado para ele. Vamos ouvir. A indicação da arbitragem não está valendo nada do lance. O árbitro até falou, né? Foi na na axila, né? Bateu no jogador de Jequié ali. É, mas vamos combinar, o jogador de Jequié ali viveu perigosamente aquele lance, amigo. Olha que bela imagem do alto da Arena Fonte Nova. E a gente tem ali todo o entorno, Avenida Joana Angélica, Avenida Vasco da Gama, Bonocô, a linha do metrô, enfim. E a beleza desse estádio. Costa Filho trazendo a informação pra gente. A plaquinha subiu, mas pediram para segurar a alteração, mas já estão por aqui, tanto o Jean Lucas quanto o zagueiro Marcos Victor, preparados para entrar na equipe do Bahia. Muito bem, mais duas alterações da equipe tricolor. Enquanto isso, o Jequié vai trabalhando a bola. É, e chama a atenção o Rogério manter o Gilberto em campo durante os 90 minutos, né? O Gilberto provavelmente vai jogar o Bavi do meio de semana, tendo em vista que o Arias foi convocado para a seleção colombiana, não vai poder jogar o clássico Bavi da Copa do Nordeste. Portanto, o Gilberto permanece em campo durante os 90 minutos e ele vem aí com o titular provável do meio de semana, que é o Jean Lucas. Vai trabalhando o Bahia. E você não perde nenhuma informação dos nossos telejornais, hein? Começando ao meio-dia com o nosso Raoni Oliveira com TVE Revista. Sempre ao meio-dia. Depois, às 18h30 da noite, temos Jonathan Gabriel com um resumo daquilo que foi destaque no estado no TVE Notícias. Estamos chegando aos 35 minutos desse segundo tempo. E toda segunda-feira, depois do TVE Notícias, você tem um compromisso marcado com a gente aqui no TVE Esporte. Eu, Rainan Peralva, Juliana Lisboa, trazendo tudo que é destaque do nosso esporte na Bahia. Jogo paralisado. Oscar Estupiñán está sentindo ali, hein? O autor de 3 dos 4 gols deste triunfo do Bahia sobre o Jequié. E vai pintar. O que pode ter motivado a alteração que o Rogério Ceni iria fazer. Exatamente. O Lucas estava prontinho aqui para entrar na beira do campo. Já o camisa 9, Everaldo, já está por aqui preparado. Deve ser a substituição no lugar do Oscar. Do Oscar com a camisa de número 29. Pronto, Everaldo. E o Marcos Victor. Vai ser indicado ali pelo árbitro reserva. E a saída do Oscar Estupiñán. A torcida vai junto com ele. E a outra alteração na equipe do Bahia, o Caio Roque com a camisa de número 27, deixa o campo de jogo para a entrada do Marcos Victor com a camisa de número 44. E com isso, o Rogério Ceni completa as 5 alterações a que tem direito. Marcos Victor na lateral esquerda e o Everaldo no lugar do Oscar Estupiñán. É, na verdade, na lateral esquerda agora o Juba volta, né? A ser lateral esquerdo. O Marcos Victor entra como zagueiro de fato. Então, ele vai ser o lateral esquerdo, o Luciano Juba. E o Caio Roque fez um bom jogo, participou bem, principalmente no primeiro tempo. Ainda é um jogador que vem se recuperando de uma lesão grave. Olha a chegada com perigo, bola esticada demais, acabou saindo. TVE, a casa do futebol baiano. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia. Estão acompanhando a nossa transmissão Roberto Caetano no Solado Acupi e direto de Serrinho, o Marlon e a Luciana estão ligados na TVE junto com a gente, o Gixon do Poço lá em Jequié, o Totinha também, o Franklin Mota, o Birubiru em Itabuna, essa galera toda ligada com a gente, junto com o João Carneiro em Luiz Eduardo Magalhães lá no extremo oeste da Bahia, essa galera toda acompanhando a nossa transmissão, ligados em todos os lances desse triunfo do Bahia em cima do Jequié pelo placar de 4-0. Interessante o posicionamento do Marcos Victor. Ele não entra como zagueiro, ele entra como volante, na verdade. A gente tá vendo aqui o posicionamento do Marcos Victor. O Rogério vai testando o Marcos Victor numa função de volante. Jogador de força física, de imposição, vai pela primeira vez sendo testado, pelo menos em campo, num jogo oficial, como um volante da equipe do Bahia. Olha o Jequié chegando. A tentativa do chute de fora da área. Defesa tranquila do goleiro Adriel. Segue o Bahia. Vai ganhando por 4-0. Passe mais à frente. Tentativa ali de tabelinha não deu certo. Tassiano. Everaldo. Iago Felipe, capitão. Rafael Ratão. Marcos Victor. Como bem disse, o nosso Rodrigo está atuando como um volante. Lançamento esticado demais. A bola vai saindo pela linha de fundo. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. A informação com o nosso Costa Filho. Público e renda na Fonte Nova, 28.696 torcedores para uma renda de R$ 788 mil. Muito bem, o Carlos Prazer está na Liberdade dizendo assim: a TVE está de parabéns, o Campeonato Baiano nunca foi tão bem mostrado para os baianos e para o mundo. Valeu, Carlos. Vem o Bahia, Rafael Ratão, puxando ali pela direita, foi ao chão, é falta para o Bahia. Grande oportunidade para o Tricolor aos 40 minutos do segundo tempo. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. Luciano Juba se prepara para a cobrança. E olha, mais uma vez, que bela imagem, hein? Da parte de cima da Fonte Nova, a gente vê ali a ferradura, que é a parte do campo onde temos o gol ali do goleiro Marcos, defendido pelo Marcos. Ele que está concorrendo com uma das defesas mais difíceis do Baianão. Você pode acessar o nosso site, vai pintar na tela aí o QR Code para você votar no gol mais bonito, nos golaços, quem é o seu golaço preferido, a defesa mais difícil. Vem o Bahia. O jogo está paralisado. O árbitro vai fazer alguma observação ali. Vai recomeçar o jogo. 41,5. Vem o Bahia na cobrança de falta. E segue ali a discussão entre os jogadores. Já autorizado, Luciano Juba, direto para o gol, direto para as mãos do goleiro Marcos. Reposição de bola do Jequié. Tentativa de ligação lá na frente, já estamos chegando aos 42 minutos. Aí, vote no golaço do Baianão, vote na defesa mais difícil feita pelos goleiros. É só acessar o QR Code. Você que está ligado com a gente, aos 93 mil torcedores e torcedoras em simultâneo. Fora toda essa galera que está acompanhando a gente pelo sinal digital para mais de 13 milhões de baianos. Aproveita e convido. Se inscreva no nosso canal do YouTube. Estamos abrindo a votação do craque do jogo para você escolher, hein? Oscar Estupiñán do Bahia, Marcos do Jequié, Ademir do Bahia e Biel do Bahia. E olha a chegada do Jequié pressionando ali. TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. E olha a postura do Jequié, hein? Adiantando ali a marcação. Como bem disse o nosso Rodrigo Jequié, vai encerrando a sua participação no Baianão 2024 com uma campanha digna de aplausos de toda a sua torcida apaixonada, que deu inúmeras demonstrações de amor quando foi, não apenas no estádio Valdomiro Borges, mas lotou, também pegou a estrada para incentivar a equipe nos jogos realizados em outras cidades. E o Jequié já tem uma história bonita no campeonato. Na primeira fase pode se orgulhar de ter vencido o Bahia e Vitória na primeira fase da competição, então isso é muito importante. Conseguiu resultados interessantes para uma equipe que no seu primeiro ano retorna à primeira divisão, fez uma campanha muito interessante, pegou nas semifinais um favorito ao título e conseguiu, dentro das suas limitações, competir, mas o Bahia foi muito superior. Vai trabalhando o Bahia aos 44 minutos. A gente vai acompanhar agora quanto o Ezequiel vai dar de tempo, né? De acréscimo. Eu acredito, pelo termômetro do primeiro tempo, eu acho que ele deve dar uns 2 minutos de acréscimo, né? Brincadeira, né, Ezequiel? Mas pelo menos, pelas substituições, são 5. Fora as outras coisas que foram acontecendo. 5 a 6 minutos. Teve algumas paralisações. O lance, por exemplo, do possível impedimento do Tassiano e possível pênalti para o Bahia... levou pelo menos 5 minutos para ser analisado. Então, foi um jogo muito paralisado também no segundo tempo. Número de faltas aí na tela para você acompanhar. Olha o lançamento, 11 faltas para o Bahia, 10 para o Jequié. A batida, o rebote pode fazer o gol! Gol! Do Jequié! Alegria da pequena, mais feliz torcida que veio, pegou a estrada. Acompanhe na repetição a chegada do Elivelton. Ele aproveitou o rebote dado pelo goleiro Adriel. Numa chegada perigosíssima do Barroso, o chute, o Adriel teve muita dificuldade para fazer a defesa. Medina, camisa número 7, diminui. 4 para o Bahia. 1 para o Jequié. Era uma bola defensável, né? O chute do Barroso foi fraco. O Adriel talvez frio no jogo, trabalhou pouco no jogo, não fez nenhuma defesa. E no momento que a bola foi no gol, ele não estava preparado, não conseguiu fazer a defesa. Mas foi uma falha do Adriel. Era uma bola extremamente defensável. Olha a chegada. Confirmando aí. Vamos até 50. Vamos até 50. 5 minutos de acréscimo. Acertamos, né? É, acertamos, claro. Walter. Diga, Costa. Curiosidade, o Jequié é a única equipe a conseguir furar a defesa tricolor 2 vezes aqui na Fonte Nova na temporada. Até aqui o Bahia havia sofrido apenas um gol do próprio Jequié, o gol do Alex na estreia, e um gol contra o Sport. Gipão vai se despedindo da temporada com esse feito. Muito bem, e vem o Bahia, 46 minutos, Rafael Ratão tocou no meio. O Everaldo estava ali meio fora do tempo, não conseguiu chegar para aproveitar esse passe. De novo o Bahia. Falta em cima do Gilberto. Rafael Ratão escapou bem, levantou a cabeça, viu a melhor posição ali do Everaldo. Tassiano, ele é perigoso, fez o passe, a tentativa, remate, a bola vai para fora. TV, a casa do futebol baiano. Anuncie nos postos Saque, sacadamídiadigital.com.br ou 71-3116-7461. 47 minutos. O Rafael ali está sentindo. Pessoal em Portugal acompanhando a nossa transmissão pelo YouTube. Mais de 90 mil torcedores e torcedoras. Obrigado, TV, por levar o Campeonato Baiano ao mundo. Matheus e Rafael estão em Portugal acompanhando a nossa transmissão. Alô, TV, parabéns por toda a transmissão do Baianão. Continuem assim. O Bruno de Campinas de Brotas acompanhando. Vem o Bahia, mais uma vez, passe no meio. Tentativa do Rafael Ratão, a defesa em cima. De novo o tricolor. Vai dando um passo importantíssimo na busca pelo 51º título estadual. O Bahia aqui vai sentar no sofá e vai acompanhar a outra partida que define o finalista, o segundo finalista do Baianão. E aí o craque do jogo, vem o Bahia de novo, uma tentativa de desvio. 78% Oscar Estupiñán. 3 gols também, né? Quem é que vai questionar, né? Quem faz 3 gols não tem outra alternativa que não ser eleito. Merece até um show da timbalada, como que a gente estava acompanhando antes da transmissão. Bola levantada na área. Rebote é tricolor. Jota. Ficou meio sem opção. Adriel. De novo Adriel. Olha o vacilo. A equipe do GQE pode fazer o segundo gol. Tá sem goleiro. O Adriel deu um vacilo na hora da finalização em cima do jogador do Bahia. Uma parte da torcida do Bahia tá comemorando. A outra tá pegando no pé do Adriel. E com toda a justiça, assim, né? Porque o Adriel já não teve uma atuação interessante no Bavi. Ele foi muito criticado e, de fato, ele teve uma situação de gols defensáveis sofrido no Clássico. E isso gera uma crítica ainda maior por parte do torcedor do Bahia. E nos 2 únicos lances do jogo que o Adriel teve que intervir, ele me pareceu desconcentrado até. Ele trabalhou pouco, mas o Adriel demonstrou falta de concentração. Nos 2 lances, no gol que ele falhou e agora. E aí, a gente vê o reflexo disso, ó, tá vendo? Torcedor baiano. Quando ergue os braços e aponta o centro do campo, o árbitro Ezequiel Costa. Fim de jogo na Fonte Nova. O Bahia está classificado para a decisão do estadual, para a decisão do Baianão. Vai em busca do seu 51º título. A equipe do Jequié encerra sua participação no Baianão com a honra de ter lutado até o último minuto. E chega a essa finalização de sua parte no campeonato com a honra de ter representado muito bem a cidade de Jequié. Chama a atenção esta imagem. Jogadores do Bahia vindo cumprimentar e dar apoio ao goleiro Adriel. Isso mostra, é importantíssimo, porque mostra o quanto esse elenco está unido. E aí vem o Rogério Ceni ali cumprimentando também os jogadores. Nesse momento é a festa da nação tricolor. O Bahia está na final do Baianão 2024. E vai esperar a definição do outro finalista que sai neste domingo do jogo de volta no estádio Manuel Barradas entre o Vitória e o Barcelona de Ilhéus. Jogadores do Bahia continuam se cumprimentando, alguns atletas do GQE ali também. É o caso do Guga, que está por ali. O João Grilo também. Um momento de interação importante entre os atletas das duas equipes. Após o fim do jogo, 4 para o Bahia, 1 para a equipe do Jequié. Uma conversa ao pé do ouvido ali do Rogério Ceni. O Rogério é intenso, né? O jogo acabou, ele estava ali passando orientações ao Marcos Victor, que jogou um jogo oficial pela primeira vez como volante na equipe do Bahia. Walter. Entrevista alguns dos personagens desse jogo. Já aqui comigo, Caetano, o que falar para o torcedor do Jequié dessa campanha que vocês fizeram? Conseguiram uma vaga na semifinal, uma vaga na Série D do Campeonato Brasileiro, campanha histórica depois de retornar à 2ª divisão no ano passado. Com certeza, muita gente esperava uma campanha até inferior ao que o Jequié fez, e graças a Deus a gente conseguiu alcançar a Série D, que foi a primeira vez na história do clube, chegar numa semifinal. A gente sabe que seria muito difícil, como foi, mas a gente lutou até o fim, a gente tentou de todas as formas vir para aqui para tentar ganhar, sabendo que é difícil. A equipe do Bahia na 1ª divisão do Campeonato Brasileiro, uma equipe muito difícil, mas a gente lutou até o fim, ganhou, e agora é seguir trabalhando aí. Obrigado, Caetano. Camisa número 11, no momento em que os jogadores do Bahia vão cumprimentar a torcida, comemorando a classificação à final do campeonato. vai junto com eles. Vamos conferir um pouco essa interação tão bacana, tão legal dos jogadores com a torcida do Bahia. E a gente vê, viu, Rodrigo, a preocupação dos jogadores com o goleiro Adriel, né? E a torcida ali, o Adriel... É, na reta final houve gritos de apoio ao Adriel, né? Que, de fato, na reta final do jogo, acabou falhando no gol do Jequié, e teve o último lance ali, que ele é muito bom com a bola nos pés, mas acabou tomando a decisão equivocada, falta de concentração, goleiro que foi pouco acionado durante todo o jogo, porque o Jequié pouco ameaçou o goleiro Adriel e se mostrou desconcentrado. Precisa trabalhar isso. Um goleiro que está jogando do Bahia precisa estar concentrado o tempo todo. Mas é legal, o apoio dos atletas, o apoio de todo o elenco com o Adriel, a conversa ali com o Danilo nesse momento, que é um jogador experiente. O Adriel, de fato, vem sendo muito questionado. E me parece até que ele está chorando ali nesse instante. Mas o Adriel é jovem, tem potencial, o goleiro é baiano de Ilhéus. Então, aos poucos, pode melhorar, principalmente essa questão da concentração. Os dois lances, Walter, me pareceu nitidamente questão de falta de concentração. Diga, Costa. Já aqui na beira do gramado, pegou a bola do jogo e vai ganhar também o troféu de craque da partida. É a segunda vez na sua história como jogador que faz 3 gols. Qual que é a importância desse resultado? É, muito feliz, primeiro por vencer este jogo, é muito importante para a confiança de la equipa, para lo que ven. Obviamente contento por los 3 goles, porque mis compañeros fueron los que me ayudaron y espero seguir contribuyendo en campo para dar buenos objetivos. Muito obrigado, Oscar. Parabéns pelo português, viu? Jogador aí, camisa de número 29 do tricolor baiano. Além de receber o troféu de craque do jogo, pegou a bola, vai levar para casa, Walter. É, e tem motivos de sobra. Afinal, não é todo jogo que um atleta consegue fazer 3 gols. Mas olha, o Oscar, pelo menos a gente está vendo aí nos lances, nos melhores momentos do jogo, foi amadurecendo o gol. Ele só não esperava que ia fazer por atacado, Rodrigo. Era questão de tempo, né? Até pelo volume ofensivo que o Bahia teve durante todo o jogo. Primeiro tempo, o Jequié não conseguiu sair do seu campo, não conseguiu contra-atacar. O Bahia teve gol anulado pela arbitragem, um gol bem anulado, diga-se de passagem. Portanto, o Bahia dominou completamente as ações. A estratégia do Gabardo de tentar se defender e jogar também em nenhum momento foi eficiente. O Marcos apareceu, o goleiro do Jequié, fez boas intervenções na primeira etapa e o gol era uma questão de tempo, de fato. O Bahia dominou as ações, foi melhor o tempo todo e consegue chegar à final do Campeonato Baiano, não sendo derrotado por nenhum time do interior, pelo menos com o time principal. Lembrar que o Bahia, nas 2 primeiras rodadas, jogou com o seu time sub-20, comandado pelo Rogério Ferreira. Esse elenco, comandado pelo Rogério Ceni, estava fazendo pré-temporada na Inglaterra. E o lance do primeiro gol, o Bahia, nas 2 rodadas iniciais, perdeu para esse próprio Jequié na Arena Fonte Nova e empatou com o Atlético de Alagoinhas. A partir da 3ª rodada, com a estreia do seu time principal, o Bahia venceu todos os confrontos contra as equipes do interior. Perdeu, claro, para o Vitória no Clássico Bavi, jogado no estádio Manoel Barradas. Mas foi um jogo de amplo domínio do Bahia, que o Bahia chega com merecimento à final, 5-1 no agregado dos 2 jogos. O resultado em Jequié, a vitória por 1-0 e hoje 4-1. E agora o Bahia já pensa na final do campeonato. Claro que ainda tem Copa do Nordeste essa semana, tem um Clássico Bavi pela competição regional. No entanto, a final, que vai ser um jogo importante, um jogo que o Bahia vai buscar um bicampeonato, sem dúvida nenhuma, vai ser o objetivo principal do Bahia nesse primeiro semestre da temporada 2024. E o Jequié, como nós falamos na transmissão, né, Walter? Sai com um saldo extremamente positivo da competição. Não há o que se lamentar para o Jequié, uma equipe que depois de algumas temporadas retorna à primeira divisão, faz uma campanha segura, não retorna para a Série B e consegue chegar às semifinais. O Jequié tem que ser parabenizado, o projeto está sendo muito bem feito e ano que vem a gente torce que o Jequié volte ainda mais forte, quem sabe consiga pela primeira vez chegar a uma decisão de Campeonato Baiano. Portanto, parabéns ao Jequié pela excelente campanha que fez nesse retorno ao Campeonato Baiano da primeira divisão. Campanha essa que deu à equipe do GQE a vaga, uma das vagas para representar o estado na Série D do Campeonato Brasileiro em 2025. E aí a gente está acompanhando o gol do Medina, o único gol da equipe do GQE, o gol de honra do Gipão, em cima aí justamente desta falha do Adriel, que quase poderia ter virado o segundo gol no lance na sequência. Me pareceu desconcentrado o Adriel, né? Então, com esse resultado, o Bahia também garante a decisão, pelo menos momentaneamente. A gente ainda tem a definição de quem será o adversário do Bahia nessa final amanhã, no jogo lá no Barradão. Tem o clássico no meio de semana, o Bahia está concentrado em várias competições, mas o Bahia, nesse momento, até pela diferença no saldo, vai garantindo a final do Campeonato Baiano nesse estádio aí. Na Arena Fonte Nova será a decisão pelo fato do Bahia ter tido até então a melhor campanha geral do Campeonato Baiano e também com esse resultado o Barcelona de Ilhéus, independentemente do que aconteça amanhã, está garantido na Copa do Brasil de 2025. A Bahia já tem seus 3 representantes conhecidos, Bahia, Vitória e o Barcelona de Ilhéus. Maravilha, com essa imagem belíssima que a gente está vendo da nação tricolor deixando a Fonte Nova, subindo a ladeira da Fonte das Pedras, uma galera vai ali para a estação de metrô, outra vai dar uma esticada, a festa que foi lá dentro do estádio continua fora da Fonte Nova e a gente, claro, vai ver. Agora, você viu a definição de um dos finalistas, mas o segundo sai no jogo de amanhã e a gente vai mostrar para você todos os detalhes em que a gente vai trazer aí um show de imagens para você. Amanhã, você viu aí na semifinal de volta, o Bahia venceu a equipe do Jequié, goleou por 4-1 e amanhã, a partir das 3h30 da tarde, toda a equipe da TVE, nosso Rainan Penalva está preparando o gogó, vai trazer todas as emoções para você de Vitória e Barcelona, jogo que você acompanha aqui junto com a gente. Rodrigo, muito obrigado pela companhia. Obrigado também ao Costa Filho, toda a galera, tanto no estádio quanto aqui, nesse suporte que foi dado para esse jogo importantíssimo que a gente mostrou, a classificação do Bahia para a decisão do Baianão 2024. Os se cuidem, de olho no Tricolor. O Tricolor quer o 51º título estadual e a gente vai ver quem ele vai enfrentar na decisão amanhã, a partir das 3h30 da tarde. Nosso muito obrigado, um forte abraço a todos. Amanhã, compromisso, todo mundo ligado aqui na Casa do Futebol Baiano para acompanhar a definição do outro finalista entre Vitória e Barcelona de Ilhéus. Forte abraço, TVE, a Casa do Futebol Baiano.